Olá! Bom dia, tudo bem? Bom dia, Giovanni! Bom dia, Cristiano! Sejam bem-vindos! Como estão, meus amores? Bom dia, Mário! Bom dia, Diego Salles! Kevin, tudo bem, Kevin? Bom dia, meu amor! Chega mais! Prontinho! Bom dia, Jacob! Good morning! Good morning, Jacob! Bora chegando, meus amores, Lucas e Stefano, bom dia, meu amor, tudo bem? Como está vocês? Vocês estão me ouvindo bem, meus amores? Deixa eu puxar um negócio aqui, ó, peraí, rapidinho, pra cima. Puxar pra cima, melhor do que puxar pra baixo. Bora aqui, ó, aqui. Bom dia, Marcos, bom dia, Marcelo, bom dia, bom dia. Ganhou selo? Ganhou selo de quê? Cadê? Bom dia, Jailton, Liu Liu, bom dia, tudo bem, meu querido? Salve, salve, Silas Chagas também já chegou. O Elton Rezende, o Cauã também tá aí, bom dia, chega mais, turminha. Me ouve bem, Mário? Bom, então se você me ouve bem, tá bom, né? Eu acho que tá bom, deixa eu subir esse negócio. Alô? Pronto, dessa vez eu consegui ligar o microfone. E aí, Thiago, Jailton, Éder, bom dia, como estão vocês? Tranquilos? Todo mundo bem? Sejam bem-vindos a mais uma live. Ah, tá, Lucas, você não sinta certo. Sejam todos bem-vindos a mais uma live da Nervosinha, todo dia, a partir das 8 horas da manhã. Um pouco atrasadinha aqui, mas é isso, o importante é que eu tô com saúde, espero que vocês também. Vocês já tomaram café da manhã? Ou ainda não? Estão pensando se vão tomar o café ainda? Ah, gente, ó, não pode não, hein? Tomar aquele cafezinho da manhã, bora, bora, pega o pãozinho aí, o queijo, queijinho bom, é tão bom, né? Ai, minha nossa, saudade do queijo da Paraíba. E aí, Oliver, bom dia! Tudo bem, querido? Bom dia, Marcos, como está você, Marcos, tranquilo? Bom dia, Toninho ali. Bom, gente, sejam bem-vindos, hein? Já tomou café, Mari? Que beleza, hein? Tem que tomar cafezinho da manhã cedinho logo. Bora chegando, turminha, bora, bora, pega o café, o pão, o queijo, o cuscuz com ovo, eita, que delícia. Quer uma, o que é isso, Lucas? Não entendi. O que seria isso? Oi, Luiz Fernando, bom dia, tudo bem? Tudo chique? Eita, olha, bem, então tá bom demais, né não? Aqui também tá tudo chique. Tá tudo bom, já tomei aquele cafezinho, comi queijo, comi tanta coisa que eu já nem sei, né? Um ótimo final de semana pra você também, Oliver, é verdade, gente. Hoje é sábado, é sexta? Sábado, né? É isso mesmo, tá certo. Salvador, gente, Salvador, já é dia de fazer o quê? Muita coisa, né? Até porque, gente, nós é isso, né? A gente tem que trabalhar mesmo, fazer o quê? Ou talvez você seja de folga. Dá seu endereço, não dou não, Thiago, conversa essa aí, rapaz. Valeu, Michel, bom dia, sejam bem-vindos, hein, todo mundo, vem aqui, vem com a Nervosinha, você que tá aqui pela primeira vez, seja muito bem-vindo. É tipo um bolinho que tem aí no Paraná, chamado Esperta Marido. Jesus do céu, que isso, Luque Stefano, ah, tá bom, hein, eu quero não, eu vou querer não. Oi, Michel, bom dia. Bom dia, Charles, tudo bem? Como está você? Hoje é dia de tomar banho também, né, Sam? Rapaz, o Sam que só toma banho aos sábados aí, rapaz. Eu conheço um bocado que toma banho só no sábado, viu? O resto da semana fica aquele cheiro gostoso lá, só que não. Ah, é espera! Não é esperta? Ai, minha Nossa Senhora! Luiz Fernando, bom dia, Luiz. Como está você, querido? Me vende um pneu do caminhão? Não, assim, esse pneu aqui não é de, é de caminhão, mas é caminhão de mineração. Você tem um aí, é? Se você tiver um aí, a gente pode conversar sobre isso. Pode ser? Que confusão. Ah, tá lá no grupo, né? O pessoal ontem lá no grupo tava... É, a menina juntou o Rone junto com a Jaqueline e foi sucesso ontem no grupo, né? Oi, Jonas, bom dia, Cardoso, sua linda, maravilhosa, amor da minha vida. Tá com muito frio? Sério. Olha, hoje tá frio aqui também, mas não é aquele frio assim, ah, muito frio, sabe? Tá frio, mas não muito frio. Hello, hello, Rafael, good morning, I'm fine, I'm great, and you? Bora, João, seja bem-vindo. Não tô ouvindo o caminhãozinho. Deixa eu colocar o somzinho do caminhão, né, gente? É bom ouvir o caminhãozinho? Deixa eu ver se vai dar pra ouvir agora. E aí, Davi, bom dia!
Duarte está chegando diretamente de Moçambique. Seja bem-vindo, Duarte. Ela mora... Eita, Samuel, não entendi nada, meu bem. Explica aí pra nós. Fala, Franci Costa. Quem é que tá aqui? O Luiz Fernando tá aqui há 427 dias. É sobre isso, né, Luiz? Obrigada. Pessoal que tá chegando, sejam todos bem-vindos. Ai, minha nossa. Tu nem me ligou ontem, ah, Lucas. Eu prometi, né, que ia ligar pra vocês ontem. Mas aí eu nem liguei nem pro Cê, nem pra Caterine. Aliás, eu ia ligar pra todo mundo junto, né? Só que aí não deu certo, não. Eu fiquei estudando até mais tarde ontem. Porque eu não tava estudando direito esses dias, né? Aí ontem eu peguei mais pesado nos estudos, então não deu pra eu ligar. Mas hoje eu vou só arrumar a casa. Oi, William, tudo bem? Bom dia, como está você? Tá com o caminhão novo no truck, é mesmo? Opa, que chegou a estrelinha. Não apitou essa estrelinha do Natanael, por quê? Pera aí, deixa eu ajeitar aqui. Pronto, agora vai apitar, hein, Natanael. Aproveitar pra ver aqui como é que tá o negócio, ó. Deixa eu colocar aqui pra cá. Ô, Natanael! Natanael Silva, né? Isso, obrigadão de coração pelas 75 estrelinhas. O Natanael vem que vem, Fortaleza, né, vozinha? Natanael, já errei teu nome, né, meu bem? Ah, costuma que é sempre assim mesmo, beleza? Deixa eu falar uma coisa aí pra vocês, ó. Igual o Natanael conseguiu mandar estrelinha grátis, você aí também consegue mandar estrelinha de graça pra nevozinha, tá? Se você nunca mandou, é claro, tá bom? É só clicar no botão e ver se vocês têm. Pra ajudar a nevozinha a pagar as continhas. Simbora, gente. Oi, Luiz Carlos. Bom todo. Linda minha foto do Insta. Qual foto? Eu postei foto esses dias? Eu postei Reels ontem, né? Verdade. Financeira Prates. E aí, meu querido Wagner da Financeira Prates, tudo bem? Rapaz, olha só quem apareceu hoje aqui. Ih, minha Nossa Senhora, o caminhãozinho parou, hein? Jesus, quem aí tem força pra puxar esse caminhão aqui? Ninguém, né, gente? Pelo amor de Deus, tem que chamar logo um guindaste, um trator, um rebote. Ai, Jesus. Josimar, bom dia, tá beleza? Caminhão, acende, meu filho. Peraí, gente, assim. Vocês estão ouvindo alguma voz além da minha? Porque a aula tá ali, ó. Eu tô assistindo a aula daqui, tô gravando ela ali, né? Mas aí, se vocês estiverem ouvindo outra voz, vocês me avisam. Caminhãozinho tá fraco, hein? Tá fraco, hein? Tá subindo não, Jesus. Ai, minha Nossa Senhora. Deixa eu voltar tudo aqui. Pera aí, paciência, viu? Deixa eu voltar. Acho que esse mês aí não vai aguentar. Ai, nossa, olha só, eu sou uma pessoa bem teimosa, sabe, Lucas? Eu já vim com esse Mercedes outra vez aqui e, assim, ele me fez passar uma raivinha danada, né? Mas o que eu tô fazendo? Vim de novo, ai. Não importa, não, mas vem de novo. Nós gosta de passar raiva. Oi, Diogo, tudo bem? Um ótimo sábado pra você também, meu amor. Obrigadão pelos compartilhamentos, beleza? Ajuda muito aí, tá? Obrigadão mesmo. Seja sempre bem-vindo. Olha, gente, mas tá tão bonitinho esse caminhãozinho. Ai, minha nossa. Já tem esse negócio de novo aqui, cara. O professor pede um negócio muito rápido. Pera aí, gente. Paciência. Nossa, fica com a cara tão feia aqui que eu vou fazer. O importante é o que importa, exatamente, né? Eduarda Beatriz, bom dia! Tudo bem, querida? Resolveu aparecer? É isso aí, né, Wagner? O importante é aparecer, né, meu bem? Seja bem-vindo! Bem-vindo de volta, você está bem? Está tranquilo? Perde não é... Pera aí. Ah, tá, perder não é com a gente. Nossa Senhora, eu tô lendo bonito hoje, você tá vendo aí, né, Stefano? Lucas e Stefano. Bom dia, Florencio. Bom dia, bom dia. Vem que vem, turminha. Vem que vem com a nevazinha. Bora, Luiz Carlos. Como é que tu tá? Beleza? Fala, Guilherme. Seja bem-vindo, Guilherme. Como é que tu tá também? Tranquilo? Eita, que isso, hein? Pessoal que tá chegando e deixando aquele likezão pra nervosa. Obrigada mesmo, hein? De coração. Sejam bem-vindos. Dicção perfeita hoje, já, meu bem. Olha, tá aí uma coisa que eu não sou muito boa, viu? Aí sim, meu anjo. Aí eu botei fé, hein? Aí eu botei fé. Meu queridíssimo financeiro Prates aí, que é o Wagner Prates. Querido, um beijo pra você. Muito obrigada de coração por renovar com a nervosinha. Renovando pra 2 meses de assinatura nesse perfil, né? Tem o outro também. É isso. Obrigada, obrigada, Wagner, de coração. O Wagner vem que vem, fortalece de montão. Obrigada, meu anjo. Valeu mesmo, tá? Por renovar aí com a nervosa. E mais, fala, Thales Smith. Salve,
cavalheiro ali chegando. O cavalheiro tem certeza que ele é de Moçambique também, tá? Eu reconheço. Bom dia, Florencio. Pra onde que eu estou indo? Estou indo lá pra Fazenda Rodô Brasil, viu? Daqui pra amanhã lá chega lá. O importante é chegar, ninguém sabe pior. É sobre isso, gente. Sejam bem-vindos. Bom dia, cavalheiro. Já falei bom dia, responde, homem. Bom dia, Anderson. Tá bem também, tá querido? Chega mais. Você que tá chegando aqui pela primeira vez, vem aqui. Tá vendo aí? Escreve aí, fala um bom dia pra gente. Fala de onde tu é, de onde tu vens, pra onde tu vais. O que tu quer fazer na vida? Espero que seja muita coisa boa, né, gente? Porque, nossa, bora viver, né? Bastante, aproveitar os bons momentos, as coisas boas da vida. Ai, e não só trabalhar, né? Porque só trabalhar sem se divertir não vale a pena, né não? Bom, eu falo isso, mas eu só trabalho. Sabe por que a formiga foi surfar na cozinha? O quê? A formiga surfando na cozinha? Surfar? Não sei não, Lucas. Não sabia que formiga era surfista? Mas tudo bem, vai. Conta aí pra nós. O que ela foi fazer lá? E aí, Lafayette? Bom dia! Moisés está lá em Araraquara, porque lá tem micro-ondas. Ah, muito bom, muito bom, muito bom, muito bom. Jesus do céu! E o Stefano do céu, meu bem. Por que que eu fico rindo com uma coisa dessa, gente? A formiga foi surfar na cozinha porque lá tem micro-ondas. Jesus! Tá, beleza. Obrigada, obrigada. Financeira Prates, Wagner Prates. Um beijo, meu amor. Obrigada de coração por fortalecer com 26, estrelinha. O Wagner vem que vem e fortalece a nervosinha. Beijo, patrão de bom coração. Pra frente que se anda. Jesus, Jesus, Lusca. Eu só digo uma coisa pro Lusca, não digo nada também. Vai, caminhão, vai pra trás não, meu filho, é pra frente se anda. Pra trás é caminhão quando não tem força, igual esse aqui. Oi, Josemar, tudo bem? Fala, Raimundo, como é que tá o Raimundo, bom? Vai, vai, vai. Oi, Reginaldo, bom dia, como está você, querido, beleza? Oi, Josemar, cadê você? Tu veio aqui só pra me ver? Rapaz, rapaz, tô achando que vai começar a chover daqui a pouco. Ai, olha pra cima, dói minha vista. O negócio é esse. Oi, William, bom dia, Rangel. Sabadão, né, Rangel? Hoje é dia de comer aquele churrasco. Ai, só se for churrasco de pedra aqui em casa, eu quero não. Bom dia, João Pedreiro. E aí, João? Tá bom? William, Cristina, obrigada pelo like, Leonardo também. Eita, caminhão, não me dá trabalho não, querido. Ê, Felícia. Agora aguenta, agora aguenta. Começou, termina, Felícia. Fui inventar com esse caminhãozinho aqui pra passar uma raivinha, né? Mas tudo bem. Ele é tão bonitinho, gente, que eu não resisti. Chegou ali também o Felício. Oh, olha aí, rapaz. Agora temos aqui a Felícia e o Felício, né? Pode não, não pode não. Apolo, obrigada pelos compartilhamentos, meu anjo. Ah, gente, eu vim com esse caminhão. Eu sei que ele não tem força, mas ele é tão fofinho. Esse caminhão acho que foi feito pelo X-Gamer, tá, gente? Não tenho certeza se é esse mesmo nome, se é assim que fala, mas é uma coisa assim. Beleza? Lado vermelhinho. Manobra difícil. Nada, é o caminhão que é fraquinho assim mesmo. Ele é um caminhão muito antigo, né? A carga é pesada. E aí a gente salta um pouquinho, mas o importante é continuar, né? Seguir em frente. Não é bonitinho, Mai? Eu acho linda essa coisinha fofa. Ah, que gatinho, né? Gatinho foi bom, beleza. Que fofinho esse caminhão. Gatinho não combina, não. Gatinho é o Salém, cara. Que isso, Felícia? É que me faltou palavra na hora, entendeu? É que ele é fofinho. Vai ter churrasco também? Churrasco? Vai ter aí, Cristina. Se tiver, me convida, porque aqui em casa não tem, não. Meu almoço aqui hoje vai ser o mesmo de ontem. Até porque, né? É assim ou não vai pra frente. Eu não faço almoço. Eu fiz esses dias aí, foi um macarrão com sardinha. Tava uma delícia. Sobrou um monte. Eu vou perguntar se o porteiro quer comer. Porque eu não quero comer mais um macarrão com sardinha, não. Não é porque não tá gostoso, não. Tá uma delícia, na verdade. Mas é porque eu acho que engorda muito o macarrão com sardinha. Nossa senhora. Ficou bem oleoso, sabe? Mas uma delícia. Mas eu vou perguntar se o Paulo quer comer. Vamos ver. Ederson Lopes, bom dia, tudo bem, querido? Olha quem tá aí também, se não é o Rezende. Ah, danado. E aí, Rezende, como é que tu tá?
Tá tranquilo? É isso mesmo. É esse caminhão mesmo aí que você tá falando. Acho que é isso. Sei lá, esqueci. É um desse tipo aí mesmo. Oi, Wagner. Eu sou boa de balé. Ai, meu bem, obrigada. Deve estar aqui pela primeira vez, né? Só pra dizer isso. Faz tempo que não jogo meu dourado. Eu gosto muito. É meu mapa favorito, né? Eu acho. Eu acho. Tenho certeza ou não? Pessoal que tá chegando, sejam bem-vindos. Pode vir, pode chegar, tá? Sejam bem-vindos, senta aqui comigo no sofá e vamos conversar. É hora de abrir o jogo. É, gente, abre o jogo e vamos jogar, tá bom? Oi, Mariano! Cadê a buzina? Que isso? É um apito de moto isso aqui? Ah, não! Tá com sono, Resende? Mas já vai dormir? Vem me ver? Resende, obrigada, meu amor, pela presença, viu? Resende aí, ó, amigão das antigas também, né? Amigão das antigas, rapaz. Quando é que tu vem de fora de novo, Resende? Da última vez que o Resende veio aqui, me convidou pra ir na churrascaria e eu não fui, né, Resende? Não, dessa vez eu vou. É que daquela outra vez não deu certo, Resende. Daquela outra vez, não tinha como. Mas se você vier aqui em Juiz de Fora de novo, me convida pra churrascaria de novo que eu vou, tá? Dessa vez eu vou, pode ter certeza. Quando vier pras bandas daqui de novo, você me fala. Oi, Elton, bom dia, tudo bem? Vinícius da Silva também, seja bem-vindo, Marco. Gabriel tá aí com a gente, Margarete. E que é isso aí, que turminha abençoada, hein? Pá, frente se anda, bora! Bom dia pro Apolo, oxe, gente! Uai, entendi, foi na hora agora. Bom dia, Natália, chega mais, minha linda. Cadê a Caterina que eu não vi mais, hein? Alô, Modera, dá pra produção aí. Rapaz, Caterina não sumida, viu? Oi, Cláudio. Beleza, bom dia. Bom dia. Bom dia. E vem que vem que vem. Com a nervosinha. Oi, oi, Luiz Carlos. Hélio de Mossoró. É o meu patrão. Vem que vem, patrão de bom coração. Como está tu? Olha, me diz como é que tu tá. Como é que tu tá? Como é que tava tu? Passei a noite procurando. Passei nada, meu. Passei a noite foi dormir. Não é pra procurar ninguém. Eu, hein? Quem quiser que venha atrás de mim. Oxi. E aí, Ricardo Tavares, tá beleza também? Tranquilidade? Deixa eu saber uma coisa. Tá tudo ok por aqui. Ô, gente, eu fico passando, hein? Que isso, meu? Eu começo aqui, aí quando eu penso que não, já tô lá fora da câmera. Ih, rapaz. Oi, Cleiton. Bom dia, meu amor. Tudo bem? Como está tu? Me diz como é que tu tá? Bom dia. Sejam bem-vindos, meus amores. Como é que tá Mossoró, ô Hélio? Tá muito quente aí, meu bem? Ou tá frio? Porque mãe falou que a região aí tá chovendo bastante, né? Falou que tava frio. Pleno novembro, né? Pleno novembro. Que geralmente é muito quente aí, né? Mas é bom. Aqui também deveria estar quente, sinceramente. Mas não tá também, não. Tá frio. Não tá muito frio hoje. Ontem tava bem mais frio, mas mesmo assim tá frio. Principalmente à noite, gente. Tá aquele gelo, sabe? O Udo já tá por aqui, o Salim. Quente demais aí, aí. Ah, bom, então não tá igual a Paraíba não, hein? Lá onde minha mãe mora, lá na região de Cajazeiras, na Paraíba, tá... Tá bem frio, chovendo, né, esses dias. Ó, coisa boa. Ah, chuvinha é bom demais, né, gente? Eu também adoro chuva. Tiago, Anderson, bom dia, Elias, também chega mais. Iago, Gabriel. Pessoal que tá chegando aí, que tá deixando aquele likezão pra nós, muito obrigada, tá? Obrigada quem tá deixando like, compartilhando pra nós aí. Ou seja, seguindo, né, também, gente. Que aí, se vocês me seguirem, ativar as notificações. Todo dia, a partir das 8 horas, mais ou menos a partir das 8 horas da manhã, vocês vão receber aquela notificação que eu tô on, beleza? É por aí, mais ou menos. Ai, ele não tá chovendo não, né? Ah, meu, é tão uma chuvinha, né? Esfriar um pouquinho o calor, a terra seca. Ah, Maria, não. Tem quem aguente, né, Hélio? Ih, minha Nossa Senhora. Ó o Ian chegando aí. Ó o Ian. Como é que tu tá, Ian? E aí, Luiz Manuel, beleza? Tá tranquilo? Então, simbora. Ô, Mari, faz aquele favorzão pra mim. Coloca lá no grupo que eu tô, tá, meu bem? Eu não sei se a Caterina já veio aqui hoje. Se veio, eu nem lembro, nem vi. Tô perdida aqui nas informações. E aí, Amaury? Ih, Salém, sai daqui, meu filho. Lá vem o Salém, gente. Cheia meu saco já, esse gato fofo. Tiago, David, bom dia. Eu falo o nome de todo mundo, tá chegando aí no likezão, hein? Paraná é muito frio já, né? Paraná já é frio, né, Manuel? Foi o Manuel que falou? Não, foi o Wagner. Manuel, tá beleza? Bom dia. Como é que tá? Cadê teu filho? Veio hoje, não? Tá dormindo, né? Aquele danado.
Ei, isso é hora que você vem mexer comigo? Vá, Salenzinho. Vá ficar com a Janda, vá. Gato fofo. A Ká já veio. É porque que ela tá quieta, né? E aí, Valmir? Bom dia, como é que tu tá, querido? Chega mais. Igor Abreu, bom dia com alegria. E patrão Hélio, vem que vem, fortalece a nervosinha, obrigada, obrigada Hélio de coração, muitíssimo obrigada pelas 30 estrelinhas, fortalecendo a nervosinha, o Hélio vem lá de Mossoró e fortalece de montão, um beijo e obrigada meu patrão, simbora, pra frente que se anda, pra rua, bom dia. Ih, rapaz, pra frente, vai. Me falaram que esses pneus gigantes aí são do carrinho de... Ai, meu senhor, seu Johnny, tu inventa moda, né? Não, esse aqui é pneu de caminhão de mineração. Esse Johnny aí, que é o João Vitor, né? Eles acham que a gente não sabe, o Caterine, que é o João Vitor. Não sabe nem enganar ninguém, danado. Thales Henrique, beijo, obrigadão pelos compartilhamentos. Vem que vem com a nervosinha, meu amor. Oi, Francisco, tá beleza? Vinícius Alves, como é que você tá, Vinícius? Rapaz, você anda quieto, né? Nunca mais eu te vi por aqui não, hein? Tu não esquece da nervosinha não, seu danado. Marcos Marques, fugiu do trabalho novamente pra vir me ver. É uma honra, Marcos. Obrigada, tá? Beijo, obrigada aí de coração mesmo por vir aqui na live da Nervosinha, mesmo estando ocupada trabalhando. Me diz só uma coisa, Marcos Marques. Amanhã tu tá de folga, né, meu anjo? Porque não pode só trabalhar não, viu? Tem que descansar também, homem. Pelo amor de Deus. Mário Lúcio, você também, viu? Tá top aí no compartilhamento. Obrigada, que Deus te abençoe. Diego Rodrigo, Jorge Giovanni. Salve pro Manel Leite. Bora, Manel. Tá frenciando, Manel. Fala, Francimar. Que turminha boa, hein? Pera aí, deixa eu deixar esse jogo aqui no horário certo. Quero deixar. Não, pera aí, que ele se ferrava. Bom dia, Caterine, minha linda, maravilhosa. Então quer dizer que você tá de folga hoje, Vinícius. No outro dia não pode aparecer, né, meu bem? Desculpa, então. Outro dia te falei do prêmio e você pensou que era brincadeira. Que prêmio que você tá falando, Marcos? Prêmio de quê, meu amor? Não lembro. Olha só, deixa eu te falar uma coisa aí. Marcos, eu esqueço as coisas muito rápido. Que prêmio que você tava falando, meu bem? Sheila Leones. Minha linda, maravilhosa. Como é que você está, Sheila? Tudo bem? Como é que tá, Cleide? Tá bem? Sua linda? Maravilhosa, como está? E como é que a mão tá levando? Nossa senhora, hein? Francisco, eu acho que isso não importa não, né, Francisco? Marcos, obrigada também por compartilhar com a nervosa, viu? E turminha abençoada, sejam bem-vindos, meus amores. Todo mundo tá chegando aí, seja bem-vindo. Espero que vocês tenham um ótimo sabadão, tá? Que seja produtivo se tiver que ser, né? Porque às vezes você tem que trabalhar. E se for de descanso, melhor ainda, né, gente? Descansar também é importante. Bora, Juscelino! Bom dia, tá bom todo? Cadê o café? Hoje eu acho que eu nem tomei o café, eu tomei? Nem lembro. Acho que sim. A Clay tá trabalhando. Gente, vocês ficam revezando, é, ô Sheila? Quando você tá trabalhando, ela não tá. Quando ela tá, você não tá. Mas também você não pode, né, agora também. Tá com uma mãozinha assim, ó, doída. Tá dodói a patroa Sheila. Ô Sheila, vem aqui pra cuidar de você aqui em casa. Eu te dou comida. Comida, tá bom, né, mulher? Aí, tu ganhou aquele conjuntinho lá, né? Danada. Pedrinho, seu danado, vem aqui. Ó o Pedrinho aí, rapaz. O Pedrinho, ele é top demais, gente. Ele compartilha tudo que eu posso. Lá no Insta, ele compartilha meus reels. Curte, comenta. Ô Pedrinho, tá danado, viu? Obrigada. E aí, Juscelino? Tá tudo ok, Johnny? Então tá arrochado, né não? Vamos? E aí, Fabi? Rafael Pinheiro? O Ivan Vicente lá em Moçambique. E aí, Ivan, já almoçou? Me diz mais. Hoje tem festa. Ah, hoje é o aniversário do Elton, né? Falar nisso. Cadê Elton? Elton, né? É teu aniversário hoje? Você tinha falado no grupo ou foi ontem? Ah, Jesus. É hoje, não é teu aniversário, Elton? Ou não é? Voltei a fazer live? Como assim, Marcos? Eu nunca deixei de fazer live, não, meu anjo. Marcos, eu tô sempre on, tá, vida? Eu tô sempre on todo dia.
Todo dia eu tomo a partir das 8 horas da manhã, beleza? É isso. Só que assim, às vezes você tem que olhar se a tua notificação tá ativada, tá? Pra você receber a notificação que eu tô ao vivo, tá bom? Vê se você tá seguindo. Dá aquela procurada na página lá, naquela lupa do Facebook, tá bom? Porque isso vai fazer a live ser mais recomendada pra você, beleza? Olha que vou aí mesmo. Ah, Sheila, tu vem nada, mulher. Só promessa. Esse pessoal cheio de promessa, fica falando que vem me ver. Ninguém vem me ver não, né? Tudo promessa, gente. Ó, não promete as coisas pra mim, não. Por isso que eu não prometo nada pra ninguém. Porque se eu prometer, eu vou de todo jeito, hein? Eu vou, mas eu vou... Ô, Caterine, manda direto isso aí, tá, Caterine? Por favor, manda direto pra mim. Juscelino, beijo pra você. O Juscelino só chega aqui pra mandar esses beijos dele, né? Boa, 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 boa. Isso aí, manda direto. Boa, Caterine. Pode vir de mala e cui, amor. Vamos, Francimar. Que eu não vou estar nem aí pros outros. O nome do jogo, Euro Truck Simulator 2. Compra na Steam, tá? Teve promoção esse mês, Euro Truck? Nem vi, hein? Alisson Rodrigues, beleza? Tá tranquilo, meu querido? Bom dia. E que isso, dormir abençoado, hein? Junho Dias, vem que vem, Junho, vem que vem com a nevozinha. Olha, olha, hein? Vai nessa que eu vou mandar depois onde mora, que não aparece lá. Ah, não, pode vir aqui, Sheila. Você é minha convidada, minha linda. Se quiser vir na minha casa, pode vir. Pode vir, só marcar a data, entendeu? Só marcar a data aí que nós arruma. Oxi, tu acha que eu falo brincando? Não falo não, pode vir, pai. Só, você só tem que gostar de gatos, é isso? Tratar meus gatos bem. Tratando meus gatos bem, o resto tá ótimo. Nem precisa me tratar tão bem, se tratando meus gatos bem é o mais importante. Oi, Kaique, bom dia, tudo bem? Vinícius Alves, como está você? Júnior, Alisson Rodrigues. Michael Frade, o dono da frota de caminhão, ele chegou, né? É o cara! É o cara! Amo animais. Ah, é verdade, né, mulher? Tu tem um monte de dog, um monte de galinha, galo, gato. Tem de tudo aí na tua casa, né, mulher? Férias. Ai, Felícia. É verdade, né, gente? Faz igual o Michael. Trabalha tanto pra você conseguir tirar 3 meses de férias. Patrão Michael entrou de férias aí agora e só vai voltar em fevereiro do ano que vem. É sobre isso, Michael. Parabéns, meu bem. Rapaz, tirou 3 meses de férias. Eita, nós, que vida boa. Mas tem que ser assim mesmo, meu bem. Tem que trabalhar pra ser feliz, pra aproveitar a vida. Eita. E vai quando pra Fortaleza? Quando é que vai pra Fortaleza, Maicon? Mais do que pessoas. É, então tá ótimo. É desse jeito que eu gosto. É isso aí. Arrochado no estilo, viu? Abraço pro Kaique. Abraço também ali pro Eric que tá chegando. Oi, Eric. Oi, Kaique. Tudo bem? Como estão? Na minha casa só falta você. Ah, não. Vai ficar faltando. E não, rapaz. Não começa essa aí, ó. Oxi. Bom dia, Regis. Tudo bem? Você vai em dezembro pra Fortaleza? Ah, Maicon, tá perto, né, meu bem? Hoje é dia 5 de novembro, dezembro tá aí. Ah, é bom, né? Uma viagemzinha, eu adoro viajar, gente, adoro passear, adoro viajar. Por mais que eu não viaje muito, eu passei muito, eu adoro, é isso. Eu fico só em casa mesmo. Tô viajando aqui, né, no Eurotruck, uma viagem boa dessa, não, Fernando? Gente, estamos chegando já nos 300 likes não aí, hein? Faltando apenas 80. Bem pouquinho, né, Fernando? Aproveitar que o pessoal tá chegando agora, o pessoal tá aqui pela primeira vez. Gente, exclamação 75! Exclamação 75 pra vocês mandar 75 estrelinha grátis, beleza? Ou então clica no ícone da estrela e vê se aparece pra vocês. Aí, ó, Michael, eu vim com esse caminhão e eu só lembrei de você. Você falando que tem buzina de moto aqui, ó. Apito, né? Deixa eu ver, ó. Parece uma moto apitando, parece? Bem fraco, mas tudo bem, né? Caminhão tem que ser uma buzina da casa bem forte, entendeu? Pra gente se assustar. Ai, ai. Bom dia, Mark. Bom dia, Valdirene, Thiago. Davidson, obrigada por compartilhar, viu? Seja bem-vindo, querido. Acabei de começar, meu bem. Você parou pra me ver?
Você acha mesmo, João? Nossa, fico feliz, olha aí que bom. Você sabe que isso é um dos elogios que eu mais gosto, João? É quando alguém vem aqui e fala que, sei lá, eu deixo ela feliz, eu deixo ela melhor assim de manhã cedo, sabe? Que eu faço bem a ela, sabe? Que a pessoa se anima comigo, entendeu? Se distrai, sabe? Assim, eu fico muito feliz com esse tipo de elogio. Muito obrigada, tá? Seja sempre bem-vindo. Quando quiser, aparece aí, tá bom? Todo dia a partir das 8 horas fazendo aquela barbeiragem. Fala, seu Agenor, como é que tá você? Já chamando eu de Cebolinha, né? O seu Agenor, ele não esquece dos velhos apelidos, né? Ô, oh, seu Agenor. O pessoal me chamava de Cebolinha antes, gente. Pararam, graças a Deus, né? É porque eu tenho a dicção um pouquinho ruim. Às vezes eu troco o R pelo L, né? Aí o pessoal me chamava de Cebolinha. Qual o nome desse mapa? Eldorado. Eldorado Pro. É um mapa topzera, viu? Ô, Sheila, que isso, minha linda? Fico muito feliz. Obrigada, obrigada. Sério, de coração. Nossa, toda manhã tento acompanhar pra essa energia me pegar. É, isso aí, Michael Frade. O pessoal fala que eu transmito energia muito boa. E, nossa, gente, eu fico tão feliz por isso, sabe? Nossa, isso me faz perceber que eu tô fazendo a coisa certa, né? Nossa, é um dos meus elogios favoritos quando vocês falam isso pra mim, sério. Oi, Rafael, tudo bem? Bom dia. Anísio, brigadão aí, tá, meu anjo? Pelos compartilhamentos e também por seguir a nervosa. Continue. Segue o seu coração aí, tá? Pelo meu caminho. Rafael tem super fã, né, esse danado? Aí, aí sim, hein? É isso aí, gente. Quem tem super fã, esse negocinho de super fã aí é quem sempre vem aqui, tá? Não é obrigatório você ficar a live toda, mas quem sempre vem aqui, quem sempre deixa aquele likezão, compartilha, ou seja, como for, né? Engaje de alguma forma, conversando. Ai, ganhei esse ícone aí de super fã, beleza? Ah, você vem morar aqui em casa, Sheila, pode vir, vem. Agora vamos dividir um pouco as contas, Sheila, porque, menina, tenho muita conta pra pagar, Sheila. Já que você vai querer vir morar aqui em casa, vamos dividir essas contas aí, mulher. Tu divide comigo? Mas divide, né? Pelo menos o aluguel, vai. O aluguel foi marcado. O resto aí eu penso. Patroa, Sheila, danada. Oi, Gabriel, com 30, tudo bem? Juscelino? Nosso Mengão campeão? Teve outro jogo, Flamengo? Sério? Não. Ainda tá tendo? Eu sei lá, gente, olha, eu só sei do jogo, quando vai ter um jogo do Flamengo, no dia do jogo, né? Que aí o pessoal lá do grupo fala. É isso. Flamengo sempre vai dizer, né? Nós divide tudo. Aí sim, rapaz. Quero um amor maior. Um amor só parece assim, né? Tudo junto. Não, Juscelino, com você não. De jeito nenhum. Vou morar com a patroa Sheila. Oxe, sai daqui. Brincadeira, ir embora. Ô, Michael Frade, como é que tá a sua princesa? Tá bem? Bora, Gustavo. Quantos quilômetros? Ixi, Mari. Ô, Miguel, tem uns 500 quilômetros ainda pra gente chegar lá na Fazenda do Brasil, viu? Não se aveste, não. Não se apresse, não, porque nós vai demorar pra chegar lá. Não vai ser agorinha já, não, viu? John, talvez tenha super fã, né, Johnny? Um beijo pra você. Obrigada, gente. Quando vocês ganharem o super fã aqui, aparece pra você a notificação, tá? Lembra que vocês têm que clicar, tá? Pra vocês ativar o super fã. Falei, não sobe em cima não, gatinho fofo. Ai, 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 gente. Pra que eu fui dar muito carinho a esse gato? Agora ele quer aqui ficar comigo toda hora, todo momento. Sai que é comigo que ela vai morar. Isso mesmo, pode chamar a Clay também, tá? Nós divide, não tem problema não. Eu não sou ciumenta. Brincadeira, com todo respeito. Você entendeu, né? Ai, ai, fala Elton, bom dia. Gente, dá oi pro Salém, Salém, dá oi pro pessoal. Salém, tu vai desligar as coisas da tomada, meu filho, sai daí. Udinho. Gente, deixa eu passar aqui um pouquinho, porque o Udinho tá aqui querendo tomar o canto da casa, né? Ah, coisa linda, esse é o gato mais lindo do mundo. Mamãe diz que ama esse gatinho. Você é o gatinho, rapaz. É, você. Já comeu chachezinho hoje, mamãe, que eu já coloquei chachezinho pra esse bebê, gente. É, ó, a mamãe cuida bem dele. Já comeram chachezinho, já coloquei alguinha, raçãozinha, troquei areia dessas coisinhas. Ó, cuidado pra tu não derrubar minha tela, seu gato fofo. Vamos nós três, seus gatos? Eita, me junta a bagunça toda, né não? Ihu! Emanuel Leite, seu Agenor, muito obrigada pelos compartilhamentos, uma abençoada, hein?
Ô, turminha abençoada, obrigada, gente, de coração, viu? Obrigada mesmo pela presença, apoio de vocês. Nossa, ó, o Salim é um gato muito fofo, tá? Você vai falando e de vez em quando fica escurecendo a tela no sol, né, Rosa? Maicon, eu não sei te dizer, sabe por quê? Porque eu não ando muito no sol, viu? Eu nem sei a última vez que eu levei um sol. Faz muito tempo que eu não levo sol, entendeu? Não levo sol, então não sei dizer se a tela dele escurece não, tá? Eu sei que eu uso a tela do meu celular muito clara, porque eu não sei, eu não consigo deixar... Eu uso minha tela do celular no máximo a claridade, então assim, eu nem sei dizer. Tá sempre no máximo, porque senão eu não enxergo nada, é isso. Então, cada ano que passa a minha visão tá ficando pior, gente, é isso. O nome do jogo é Hero Truck. E buenos dias, seja bem-vindo, gracias. Mua! Bora, gente. Ó o Otávio chegando ali, bora, Otávio. O Udo dormiu. Dormiu não, né? Deitou, dormiu. Esse gato lá dorme, né? Dormir? Eles fazem muita bagunça. Tem a Janinha também, gente. Só que a Janinha, ela não é muito de... Ela não gosta de colo, não, né? Oi, Rogério Vieira, beleza? Bom dia, como está você, querido? Seja bem-vindo, a Roche. Bora, bora. Deixa eu pegar um bolinho de água aqui, gente, rapidinho. Oi, Fernando Silva, John Cleverton, muito obrigada por seguir, tá? Seja bem-vindo. Fala, Rogério, tá bom? Então venha, meu filho. Fernando tá passando de novo aqui pra lembrar que tá assistindo a live. Fernando, um beijo. Obrigada, meu amor, por assistir a minha vozinha, tá? Fico muito grata. Ô, turminha abençoada. Pode vir de malaicuia, amor. Uhul! Vamos, Juscelino, canta comigo. Que eu não vou estar nem aí. Vai, Juscelino, sua vez. Ai, ai. Ô, Miguel, não entendi foi nada, meu bem. Tchau, John. Vai lá, meu querido. Obrigada por seguir, viu? Obrigada mesmo. Até a próxima vez. Tô todo dia nesse horário. Não esquece aí de estar ativando a notificação da nervosa, beleza? Ativa a nervosinha aí. Quem é que tá na área? Ah, tá. Você tá falando que o... Ah, você tá falando de ouvido, é isso? Alice Joana, minha linda. Seja bem-vinda, tá boa, toda? Vem aqui, Alice. Me diz como é que tu tá, mulher. Olha, Alice, me diz como é que tu tá. Como é que tu tá? Como é que tá tu? Passei a noite fazendo barbeiragem. Que fazendo barbeiragem? Passei a noite, foi dormir naquele som gostoso. E vocês? Também, né, gente? Dormir, uai. Negócio fica acordado pra quê, né, gente? Hoje... Ai, ai. Meu querido seu Agenô, obrigada, tá? De coração por compartilhar bastante pra nervosinha. Seu Agenô tá no, em primeiro lugar aqui nos compartilhamentos, tá, gente? Quem que vai pegar a frente do seu Agenô? Vamos, eu confio, hein? Eu confio. Felícia, olha pra estrada, minha filha. Deixa eu só ver se meu microfone tá desativado aqui no, na live do professor, né? Ei, como é o nome? CJ. Olá, como é que fala teu nome? Nem sei falar, meu bem. É Keivo mesmo, sim? Oi, Gabriel. Tá bom todo, meu querido? Arrochado? Então tá bom, Silmara. Obrigada também ali, o Mário Lúcio, compartilhando o danado do Mário. Bora, Rick. Ô, gente. Ah, não, tá certo. Ô, Mário, do nada aqui eu tive a sensação que tu tinha feito a skin de ônibus pra mim e eu não tinha usado. Você acredita? Sendo que eu já usei. Eu, hein? Fala. Entendi, foi nada. Nem vocês, né, gente? Só ajeitar meu cabelo aqui de novo, né? Bora, patroa Sheila, minha linda, obrigada pelos compartilhamentos, hein? Obrigada mesmo, de coração. Não tem como chegar na frente do seu Agenô. Tem, uai, claro que tem. Você tá duvidando da sua capacidade? Ah, não faço isso não, Fernando Luiz. Eu confio. Mara, é que às vezes eu dou esse negócio, entendeu? Eu faço isso do nada, entendeu? Eu lembro de uma coisa. Às vezes eu penso que eu não paguei uma conta, tô assim, do nada, né? Fazendo alguma coisa, aí eu... Como, aí eu falei, meu Deus, será que eu paguei essa conta? É isso, sabe? Mas, assim, do nada vem a lembrança de alguma coisa, né? Tipo isso. Simbora! Oxi! Oxi, Elton, o que foi? Quer skin? Não, precisamos não, Mário. Que isso? Tá ótimo, já fez skin demais pra nervosa. Deixa isso, rapaz. Vem não.
Não deixo você fazer isso mais não. Brincadeira. Eu deixo, mas só se aí eu poder pagar. Se for sem pagar, eu também não aceito, não. Ah, fica querendo fazer skin pra mim de graça? Não! Tu quase não tem tempo, Mário. Ainda quer fazer as coisas pra mim? Tá de brincation with my face? Esse modo era danado. Oi, Igor Azevedo, beleza? 8, 7 likezão, nós chega nos 300. 7 likezão, nós chega nos 300. Eu vou cantar pra ver se vocês aí faz a boa, né? Oi, Juscelina, ainda tô vendo sim, meu bem, pode falar. Oi, Jonatas Almeida. É Jonatas. Gente, eu sempre me confundo com esse nome. Jonatas ou Jonatas? Como é que fala, homem? Me ajuda aí, cara. Ô, Vinícius. Vinícius, vem cá, Vinícius. Obrigada. Beijo. Um cheiro pro Vinícius Alves, que tá sempre aí comigo. Obrigada, Vinícius, de coração, por fortalecer de montão. Obrigada pela sua estrelinha, tá, meu anjo? Ó, beijo pra você. Ajuda muito. Deixa eu só ajeitar aqui um pouquinho minha câmera, porque o sol foi embora, né? Ó, o sol não, né? As nuvens. O sol, pode deixar ele ir pra lá. É que as nuvens, quando tá desse lado aqui, ela deixa o dia mais claro. Tem que comprar umas iluminação pra esse quarto. Deixar assim, acho que tá bom, né? Eu gosto quando o sol tá dentro das nuvens e tá bem nublado, e aí o dia fica bem claro aqui, mas hoje não tá. Hoje não tá, Mário, o que eu faço? Ai, ai, Jesus, vamos lá, vem, bora! Ih, eu vou descer, já acabou a aula? Tá bom, né? Tá nada? O quê? O que que não tá nada, Juscelino? Deixa eu conversar. Ih, a ponte, Felícia! Bora, bora, você imaginou? Uai, vamos? Ih, gente, olha só, o que que fez aqui, hein? Olha só, vê se menina. Tô precisando levar um sol mesmo falando isso, hein? Faz tempo que eu não levo sol, gente, é sério? Eu saio de casa, uai, quando eu saio de casa assim tá chovendo? Foi ontem? Foi ontem que eu tive que resolver as coisas na rua. Ainda levei uma chuvinha, tava mó frio. Ô, Vinícius, obrigada, viu? Meu anjo, pelas estrelinhas, sabe que me ajuda muito, hein? Obrigada, pessoal, que fortalece aí nas estrelinhas. Inclusive, vocês também podem dar. Se tem estrelinha grátis pra mandar pra nervosinha, tá? Que ajuda muito. Ei, gente, por que não tá dando certo, hein? Não vai não, gente. Ô, meu. Esse é o complicado, né? Esse é o complicado de caminhãozinho, assim, antigo. Cadê a força, meu irmão? Meu irmão não, meu caminhão, né? Meu irmão tá em força também, não. Gosta de trabalhar? Ah, brincadeira. Obrigada, Vinícius, por mais trintão. Aí sim, Vinícius, você continua sendo meu patrão. Vem que vem, Vinícius, fortalece de montão. Obrigada, meu patrão, chega mais. Bora pra frente, agora deixa eu só fazer uma coisa aqui, Vinícius. Vinícius, né? Aí, não é Vinícius, é Vinícius. Entendi. Vamos lá, é porque o nome do meu irmão é Vinícius. Só que aí ele escreve em todo canto Vinícius. Eu digo, uai, tá bom então, né? Acrescentamos letra aí. Oi, Cláudio, bom dia, tá bom? Vai, caminhão. E você é o Juscelino, né, Juscelino? Tá bom, uai. Vamos lá, Juscelino. Sobe, caminhão, vai. Será que se eu pedir com um jeitinho o caminhão sobe? Ai, ai, vai, primeira. Na primeira. Soltar aqui. Vai. Vai isso. Aê. Agora foi, hein. É sobre isso. Oi, Cláudio Andrade, bom dia, meu querido. Tá belezão? Tá tranquilo? Reinaldo Bezerra já é seguidor há um ano. É mesmo? Olha só, o Reinaldo vem aqui uma vez por ano também, né? Eu nunca te vi. Eu sou 10? Obrigada! Espero que seja uns 10 empadão pra eu comer, né? Se eu sou mineira? Não, Juscelina, eu sou paraibana. Mas eu moro em Minas. Tô morando aqui em Minas já tem o quê? 4 anos, né, gente? 4 anos, né? A minha vontade de voltar a morar por lá é grande. Morar em João Pessoa, tipo assim, João Pessoa. Capital, as capital. Qual que é uma capital lá do Nordeste? Ela já tá aí ótimo pra mim. Simbora, seu Agenor! Oi, Cleber, Silvia, Moisia. Quem sabe, né? Mas não, aprendi aqui uns anos. Um pouquinho de cada vez. Tá bem demais, Cláudio? Então tá bom. Primeira vez por aqui?
Eu tô vendo que tem muita gente nova hoje aqui, tá, gente? Sejam todos bem-vindos. Se quiser acompanhar a Nervosinha, só digitar exclamação Notify, beleza? Exclamação Notify. Ou vocês podem tocar na tela, ativar o sininho aqui, ó. Seguir e ativar o sininho que fica desse lado quando vocês clicam na tela, beleza? Dá aquela oladinha. Oladinha, né? Ricardo, meu amor! Ô, Ricardo! Que fofo você, gente! Oh, que paizinha mais fofa você, Ricardo! Oh, que lindinho! Nossa, eu te achei muito fofo! Aquela foto que você postou lá no Insta, nos seus stories. Nossa, coisa mais fofa! Que fofinho você, hein? Gente, coisa mais lindinha! Não aguentei, não! Tive que elogiar, né? Ai, ai. Eu já sou de casa? Tu já é de casa, é? Ah, tá bom, José. Beleza, viu? Eu vi a foto, achei muito lindo. Tava muito bonita aquela foto. Com todo respeito, claro. Salve o Luan, o Orivaldo chegando ali também. O seu agendou continuando a batalha dos compartilhamentos. Rapaz, é isso aí, gente. Bora. Deixa eu só autenticar aqui que eu tava assistindo a live. Porque a live do professor, tá? Porque se não for, eu perco a aula da autoescola. Atualizar. Paciência, deixa eu só afirmar que eu tava aqui. Assim não, né, Belice? Brincadeira. Pronto, foi. Gente, eita, que cheiro bom de... Alguém tá lavando roupa, viu? Tô vendo que tem alguém aqui lavando roupa, porque o cheiro de amaciante que tá aqui em casa é grande. Eu lavei roupa ontem, não foi hoje. Então tô achando que... Eu tô achando que foi... Que é aqui do lado. Nossa, que cheirinho gostoso, sabão em pó, amaciante, sei lá o que é isso. Ed, bom dia! Tudo bem, meu querido? Chega mais? Como é que tá as coisas? Você é novo seguidor? Seja bem-vindo, Ed. Espero te ver mais por aqui, tá bom? Obrigada pela sua presença já, tá? Bem-vindo todo mundo, gente. Sempre a partir das 8 horas da manhã, tá? 8, 8 e 10, 8 e 20, 8 e 30, 8 e meia. 8 e 30 e 8 e meia é a mesma coisa, tá, gente? Ainda bem que o Rafael... E o Robert não tá aqui, né, Caterina? Porque agora eles já iam inventar outra, porque eu falei 8h38h30. Tudo bem, acontece. Aparecida, abraço! Que Deus abençoe você e sua família, minha querida. Tudo de bom, Aparecida. Até a próxima. Bora, Andrei. Bom dia. Bom dia, Andrei. Bom dia. E vem que vem com a Nevazinha. Faz tempo que tu já assiste? Sério? Uai! Tá ótimo, então. Ai, minha nossa. O que que eu fiz? Foi sem querer? Ai, bora. Obrigada, seu Adino. Bora chegando. A Catarina pensava que era cheiro de comida. Ah, não fala em comida perto da Catarina, não, que ela se empolga. Fala em comida perto da Catarina pra tu ver. A danada da Catarina? Ê, menina, a Catarina não perde tempo, não. Vem pra São Paulo, capital, vou nada. Fazer o quê? Ai, Juscelino. Eu quero ficar por aqui mesmo por enquanto, né? Por enquanto. Quando eu quero morar por aqui. Menino do céu! Que é isso aí? Ricardo! Que é isso, menino? Gente, deixa eu fechar aqui. A minha é o mais fofa do universo. Tu me chamou de quê? De Minion de novo? Gente, todo dia o Ricardo me chamando de Minion, né, danado? Tu me acha engraçado? Ó, eu vou te perdoar porque tu me mandou estrela, porque se não fosse um dia te perdoar, não. Não me chama de Minion. Brincadeira, meu amor, eu não ligo, não. Coisa linda. Obrigada, Ricardo, de coração. O Ricardo vem que vem, fortalece de montão. Obrigadão, Ricardo. Agora você é o Ricardão. Mentira, você é o Ricardinho. Sabe por que, Ricardinho? Porque você é fofo. Você é coisinha fofa. Oh, ele é fofo demais, gente. Tem que ver. Obrigada, viu? Obrigada mesmo pelas 590 aí, estrelinha. Ricardinho, fortalece a nervosinha. Será que você me chama de mim? Eu vou te chamar de Ricardinho. Agora aguenta. Agora aguenta a pressão. Obrigada, meu amor. Obrigada de coração mesmo, viu, anjo? Nossa... Agradeço muito, ajuda muito, fortalece muito a nervosa, viu? Obrigada, nossa senhora. Deixa eu só agradecer mais uma pessoa aqui, gente. Paciência, tem alguém que se tornou apoiador aqui, ó. Peraí, Marcos Vitório? Não, Marcos Vitório já é apoiador, Marcos. Tudo bem, meu amor? Bom dia, como é que tá?
Eita, nós estamos em Recife? Tá na casa da família? Seja bem-vindo novamente! Pra mim você falou nesses dias que tava viajando, não foi isso? E coisa boa! Nossa, tão bom, né, ver família? Saudade da minha família, nossa, mãe. Ainda bem que mãe e meu irmão vêm pra aqui final do ano, hein? Eu já tô como? Tô animada, toda animada! E que final do ano cheguei logo, né, gente? É isso, tô muito, muito grata e muito feliz que minha mãe vem pra cá final do ano passar um mês aqui em casa. Gente, um mês minha mãe vai passar aqui. Oh, vai ser bom demais. Deus abençoe mais ainda. Deus já me abençoou muito, né? Então é isso. Ricardo, meu querido. Ricardo Albuquerque. Ricardinho, fofinho. Meu amor, obrigada, viu? Essas estrelinhas ajudam muito a nervosa. Eu sei que eu já agradeci, mas eu quero agradecer só mais essa vez, porque, entendeu? É muito importante. Então, é isso. Eu sou muito grata às pessoas que me ajudam, né, gente? É isso. Vitor Fagundes, bom dia pra Alice! Alice Timóteo, seja bem-vinda, minha linda, tá tranquila? Tá arrojada? Então bora! Ai, Jesus! A voz já tá falhando! Você já vai, Juscelino? Beleza, meu querido. Um beijo pra você, né? Vou logo mandar seus beijos, porque se não mandar, você fica enchendo minha paciência até que eu mande. Então deixa eu deixar logo. Tchau, vai lá, Juscelino. Ai. Oi, Alice, tudo bem? Como está? De onde fala, mulher? Eita, que cabelão grande esse seu. Vem cá. Ó, um mês com mamãe. Isso mesmo, Mari. Mamãe vem passar um mês. Ela fala que vem passar um mês aqui, não, que vai passar logo o ano todo. Agora fica. Ela não fica, não. Só fala. Minha mãe só me ilude, cara. Eu acho que é de família esse negócio de iludir, né? Brincadeira. Ô, Janaína, tudo bem, sua linda? Tu gostou do caminhão, Didi? Olha que fofo. Então você é igual eu. Eu adoro esses caminhãozinhos pequenininhos, assim, fofinhos, sabe? Olha que graxinha, gente. Não é uma gracinha esse caminhão? Nossa, eu acho muito fofo, cara. É fofo. Deixa eu só coisar aqui, gente, rapidinho. Se minha mãe cozinha bem, com certeza. Minha mãe cozinha muito bem. Ela gosta, ela cozinha e ela gosta, né, de fazer almoço. Então, melhor ainda. Vai fazer almocinho. Ela vem pra descansar, entendeu? Porque minha mãe, ela... Minha mãe trabalha muito. Entendeu? Ela vem pra descansar, mas ela falou que vai fazer almoço, então tá bom, né? Porque eu falei, mãe, não precisa fazer almoço, não. Eu quero que você venha só descansar. Mas como ela gosta de cozinhar, então eu vou almoçar comidinha da mamãe. É bom demais, né? Nossa, eu vou ficar muito feliz. Vai ser um dezembro, assim. Eu não gosto muito de fazer plano, não, né? Eu não gosto de ficar planejando, porque pode dar alguma coisa errada. Eu não gosto. Então, assim, eu acho que dezembro vai ser um mês maravilhoso, né? Porque muitas coisas vão acontecer em dezembro. Eu espero que dê tudo certo. Mas se não der, tudo bem. Acontece, né? Não gosto de pensar muito, não. Mas que Deus abençoe, né? Eu acho que Deus já me abençoou muito. Então, é isso. Vai ter que sair? Já, Sheila? Ah, não saiu nem da cama ainda? Tem nada, não, mulher. Mas hoje é sábado e você também nem pode trabalhar. Tem que ficar de boa mesmo, né, minha linda? Vai lá de qualquer jeito, tá? Um beijo. Ah, e minha mãe vai fazer o café também, porque eu já não aguento mais tomar meu café e errar o ponto todo dia. Gente, como é que pode, gente, eu fazer o café todo dia e errar o ponto? Não, tem dia que eu faço com delícia, mas tem dia, gente, nossa senhora, que cafezinho ruim, cara. Ai, meu, ainda bem que vai passar um tempo aqui, viu, porque eu não aguento mais tomar meu café, não. Gente, eu faço sempre a mesma medida. Eu nunca fui boa em fazer café. Eu sempre erro os pontos. Quando não fica uma coisa, fica outra. Hoje o café ficou sem açúcar. E ficou um pouco fraco também. Amanhã eu vou tacar açúcar e vou tacar café. Vai ficar forte e doce. É assim. Ricardo, que dê tudo certo. Amém, meu bem. Amém, hein? Gente, chegamos 400 likes aí já, hein, Turminha? E Turminha, vem que vem com a nervosinha. Tá tomando aquele café adoçado com mel? Tá bom, né? O mel? Ah, não. Café tem que ser com açúcar mesmo. Nossa, eu fui no mercado esses dias aí. Foi quando? Antes de ontem, né? Eu fui na rua. Aí eu passei no mercado. Não queria não, mas passei, né? Ô, oh, Jesus, gente. A gente vai no mercado e gasta tudo, né? Porque, nossa senhora, eu não gosto muito de mercado, não. Porque aí eu vejo uma coisa que quer comprar. Mas eu não posso fazer isso. Quero o dinheiro, né, gente? Você está mudo. Não tô, não. Enfim. Aí, pera aí, gente, eu me esqueci o que eu tava falando. Jesus, me ajuda. O que eu tava falando aqui?
Eu tava respondendo quem é que diz isso. Nossa. Ah, tá! O Marcos que falou que adoça café com mel. Né, enfim. Café com mel, ok, né? É, eu ia comprando um adoçante pra colocar, fazer o meu café com adoçante. Só que eu falei, ah, não, vou fazer isso não, meu. O adoçante tem um gosto ruim, né? Aí eu disse, não é possível. O café eu vou tomar com açúcar mesmo. Quer saber, não? Adoçante no café da manhã? Ah, não. Tem gosto estranho o adoçante. Nossa senhora, não pode ir no mercado com fome. Verdade, nesse dia eu fui com fome. Não pode ir, realmente. Só que eu tinha saído cedo, né? Eu tinha saído de casa 9 e pouquinho. E aí não tinha almoçada, né? Mas na verdade eu não comprei chocolate, essas coisas. Eu comprei só coisa que sempre precisava, né? Comprei uns abacate, comprei laranja. Comprei essas coisas, sabe? Que faz bem pra saúde. Mas aí eu comprei muito, né? As coisas tá caras. Um quilo de laranja era R$4. Da outra vez que eu fui lá no supermercado tava R$1,50. Da última vez tava R$4. Você tá de brinquedo? Aí não, né? É isso. Deixa eu só ver aqui o que o Ricardo falou, gente, que eu tô perdendo os comentários. Peço desculpa, tá assim, vocês... Bom dia, Paulo. A quem me mandar mensagem eu não responder, por favor, manda de novo. Eu esqueci o café dele ligado o dia inteiro. Nossa, Ricardo, sério? Menino do céu, cuidado com isso aí. Eu não uso cafeteira, não gosto de café de cafeteira, não, ai. Café é bom feito naquele negócio. Coloca o pão, coloca o açúcar e você pega a água quente. E agora aí sim, não compro cafeteira, não gosto mesmo, não. Gosto de fazer assim na hora, assim, sem ser daquele já. Entendeu? Não gosto não, enfim. E aí, Leonardo, tudo bem? Bom dia, Javier, tá beleza? Bom dia, Robert, William, Naito, Empina. Vem que vem. Vem que vem, Robertão. O tal do meu patrão. Ele falou que não era mais, não. Mas beleza, tudo bem, viu? Vai voltar a ser. Não deixa, não. Tu tem preguiça de fazer café? Ah, não. Eu tenho preguiça, sabe de quê? De ir na rua. Você tem preguiça, viu? Nossa senhora! Ô, Roberto, vem aqui, Robert. Robert e Roberto, vem aqui. Vem aqui. Eu tenho uma conversa séria com você. Ó, tu já me segue há 1 ano nesse perfil também. Danado. Oi, Caio Toniato, o dono da Shopee. Caio Toniato, tu viu que chegou pra mim ontem? As coisas da Shein, que chegou pra mim daquela marca que tem lá na Shein. É Shein que fala mesmo, gente? Eu sempre tenho dúvida nisso. É Shein? É Shein, Shein? Como é? É isso mesmo, né, Shein? Enfim, não sei. Toninha, chegou uma maquiagem pra mim, muito linda. Ai, meu Deus, me apaixonei. Sabe aquela marca que tem lá de maquiagem, lá na Shein, que ela aparece lá, né? Que ela, tipo, é a recomendada? Tipo, isso é uma marca oficial lá da Shein? Nossa, só maquiagem de qualidade. Menino, chegou os produtos maravilhosos, hein? Café bom é com... cappuccino, chantilly. Olha... eu não vou dizer que eu acho ruim não, tá? Eu comprava aquele cappuccino lá, é uma delícia, de chocolate. Nossa, é muito gostoso. Mas eu enjoei, quer mais não. Enjoei, eu tomava todo dia aquele lá, aquele cappuccino lá de chocolate. Nossa, é uma delícia, mas tudo bem. Eu vi ela disse, não, pra que serve mais como... Porra, tu viu, Mari? Eu comprei um negócio lá, gente, que eu achei bonito, que eu vou comprar. Mas eu descobri o que era. Era um blush e um negócio de deixar aqui brilhoso. Oh, maravilhosa, tá, gente? Maravilhosa. Eu não tinha maquiagem. Comprei, uai. Que isso? Tem que comprar, né, gente? A gente tem que cuidar da gente. Não é só cuidar da casa, dos gatos, não. Meus gatos luxam mais do que eu, gente. Meus gatos só comem o que é bom. Por que eu não posso comprar maquiagem pra mim também? Entendeu? Eu penso mais nos gatos que... Ai, Jesus, é isso. Eu tô boa toda, Robert, William, Michael e Pili. E você, tá bom todo? Como é que tá? Trabalhou muito hoje, meu bem? Tá cansado? Amanhã é sua folga, né? Não, amanhã não, depois de amanhã. Amanhã ainda é domingo aí. Pera aí, Feliz, calma aí, né? Mas tá chegando de qualquer jeito. Oi, Cid, bom dia, tudo bem, querido? Seja bem-vindo, gente, seja todo mundo bem-vindo, tá? Obrigada por quem tá fortalecendo. Você já vai passear, Marcos? Vai curtir em Recife? Eita, que terra boa, hein? Nossa, Recife é maravilhoso, né? Boas diversões pra você, viu, Marcos? Pra você e sua família, tá? Se divirta muito. E até a próxima. Até amanhã, né, Marcos? Amanhã você aparece aqui?
Beijo. Bom dia, Thaís. Tá bom todo? Tá baixando? Ah, acho que tá nervosa. Ai, ela falou pra Tami confiar e comprar. Ai, Robert. Uai, mas é de qualidade esse produto. Foi isso que eu falei, né? E aí, Arlindo? Tudo bem? Bom dia. Darius, bom dia. Chegou também o Darius aí, ó. Bora, José. Como é, Thaíde? Que isso, gente? Que isso? Foi só o Robert chegar, cara. Foi só chegar o Robert que eu comecei a dirigir desse jeito aqui, ó. Culpa do Robert. Sobe, negócio. Ah, não. Seu pai tá aí hoje? Ah, não. Tira seu celular perto do seu pai, vai. Tira o celular perto do seu pai, que ele fica rindo de mim. Não acha isso engraçado, não. Tira o celular daí. What the hell, Caio? Dia 11 do 11 tá chegando, verdade, né? Não vou comprar muita coisa, não. Não posso. Não posso. Não posso. Eu tô com fatura pra pagar até março. É abril do ano que vem. Compro mais, não. No máximo, eu vou comprar sachê pros meus gatos. Só isso. Ele disse... Tá miando aí? Tá miando aí. Engraçado seu pai, né, Robert? Engraçado demais, né? Engraçado. E você e seu pai dá certo, viu? Só podia ser pai e filho mesmo. Os dois ficam rindo de mim, cara. Não sei o que eles veem de engraçado em mim, mas beleza, né? Alguém pediu pra colocar na câmera de dentro aí, tô mostrando, hein? Eu tô ótima, Thaís. E você, meu amor? Tá bom todo? Tá rochado? Simbora, então. A Minion mais fofa do universo. Eu achei fofinho o Ricardo, tá? O Ricardo me chamando de Minion aí. Mas ele falou que eu sou a Minion mais fofa do universo. Então tá bom. Tudo bem. Tudo bem ser Minion assim, né? Ai, ai. A minha também. Nossa, cara. Como eu falo em gastar? Não, eu posso. Eu tô sem dinheiro. Eu sou sem dinheiro. Como é que eu faço? E se me tô fazendo o gritinho? Beleza, Robert. Beleza, viu? Tô de olho em você, viu? Para, sai daí. Vai ver minha live lá no quarto? Não vê na sala, não. Seu pai fica rindo. Engraçado. Tá ficando o quê? Por quê, Tião? O que aconteceu? Me diga. Voltou de quinta. O quê? Folga? Hã? Entendi nada, Thaís. Me explica isso aí, meu bem. Me perdi. Deixa eu voltar pra cabeça de fora também. Que isso. O sol que é bom, né? Ô sol, vê se me ilumina, vê se aparece, eu estou bem aqui. Lá, lá, lá. Oi. Deixa eu chegar mais perto. Oi, João Vitor, tudo bem? Pode vir de mala e cuia, amor. Uhul. Que eu não vou estar nem aí pro povo. Pro povo, eu nem sei como é que canta a música, beber água, né? Melhor que eu faço. Se hidratar, viu, gente? É importante. Ajuda até a emagrecer, vocês sabiam? Do tanto que eu comi ontem. Eu falando em emagrecer hoje. Certeza que eu tô com 51 quilos. Eu não pesei hoje não, né? Esqueci até. Tava distraída. Hoje de manhã eu tava muito distraída. Mas é uma boa possibilidade de eu ter engordado um pouquinho. Bora! Pega o guaraná. Pega o Guaraná e vem. Ah, beleza. Ô, gente, pessoal, aí, deixa eu falar pra vocês. Pra quem não me acompanha lá no Insta, eu tenho um Insta, obviamente. Meu Insta é Felícia Fink com 2K, tá? Pra quem quiser me acompanhar lá, eu sempre posto Reels, beleza? Felícia Fink, tá bom? É isso aí. Oi, Joseph. Eu acho que assim, bom dia, tudo bem? Bom dia, Dorivaldo. Como está você, meu amor? Chega mais. Patrício. Boas ginastas aí pra vocês. Bom dia, Brenda Fabiola. Eu não aguento, não. Toda vida que eu vejo... Desculpa, gente, desculpa. Paciência. Toda vida que eu vejo uma Fabiola, eu lembro que uma vez eu chamei Fabiola de Fabiola. Não consigo aguentar. Isso aconteceu há mais de um ano, tá? Aqui na live. Chegou uma Fabiola, eu chamei ela de Fabiola. Aí quando eu vejo alguém aí com um Fabiola, sem o acento no I... Não aguento. Oi, Luiz Antônio, bom dia. E tô bonita de branco hoje, é mesmo? De branco, né? Tá bom, né, Brenda? Ô, Brenda, mulher, uma vez, Brenda, me aconteceu uma dessa. Eu passei uma vergonha, viu, aqui. Chegou uma menina com o nome de Fabiola e eu chamei ela de Fabiola. Eu olhei
olhei assim, olhei pra um lado e pro outro, a Caterine rindo de um lado, o Mário rindo do outro, e eu, poxa, que negócio é esse aqui? Eu acho que eu falei um pouco diferente, né? Feliz, olha pra frente, minha filha. Tá tudo bem, Norivaldo? Aqui tá bem também, tá, meu querido? Obrigada, mãe, hein, pela presença, obrigada por compartilhar com nós. Não é cinza o que essa roupa? É não. É um verde azulado. Sei lá, gente, tem uma coisa esquisita isso aqui, ó. Tem a cor desse espaço aqui, ó. Sei lá. Eu não sei qual é essa não, gente. Ó, quando eu comprei lá, dizia que isso aqui era azul, né? Eu não sei onde que tá azul aqui, mas beleza. É uma cor esquisita, entendeu? É isso. Vamos lá, vamos lá. Ih, caminhão atolou aqui, foi. Ó, pra frente, caminhão. Oi, Luiz, voltar, viu? Tá bom, tá bem? Bom dia, como está? Tranquilo? Vá pra frente? Oxi. Uai, Mário. Gente, exclamação 75 pra fortalecer a nossa metinha, viu? Vê se vocês têm treino grátis. Ô, oh, cuidado aí, Felícia. Olha a barbeiragem como vem. Oi, Dione, fala tu, meu bem. Não é cinza. Você viu aí? Cinza com certeza não é, né? Realmente, cinza não é não, gente. É isso. Oi, André, tudo bem? Bom dia. Como está você? Tranquilo? Sejam bem-vindos, gente. Você que tá chegando aqui agora mesmo também, seja bem-vindo. Então já tem o quê? Uma hora? Uma hora, né? Eu vou até às 11, tá, gente? 11 e pouquinho. A nervosa tá aí, né? Hoje é dia de fazer aquela arrumação em casa, né? Eu falei que ia fazer ontem, vou fazer hoje. Preferi deixar pra hoje, na verdade. Oi, Daniel, tá beleza? Bom dia! Vamos lá? Colocar aqui um pouquinho a carga assim na parte de trás. Não vou não, peraí, que é uma parte difícil de passar, hein? Segura aí, gente. Bora segurar aqui, porque aqui pra Antola é facinho, hein? Olha o tamanho dessa carga aí também, né? O caminhãozinho tá... Vamos ver se ele aguenta. Vamos ver se ele aguenta a pressão aqui, né? Vamos lá. Pressão. Eita, mas vai molhar o motor, gente. Vai molhar o motor, hein? E vai, vai, vai. Passa devagarzinho. Tá. Aí. Ó, oh, bem que passou, hein? Passou de boinha, hein? Vocês viram? Eu achei que ia dar trabalho, não deu não. Ah, deixa eu ver que mais esse caminhão tá, que eu nem sei. Tá na primeira, claro, né? Obviamente, né, gente? Porque se não fosse na primeira, esse caminhão saía do canto não, né? Vamos lá ser sinceros, né? Não sairia do canto de jeito nenhum. Simbora. Bom dia, Moisés, tá beleza? Chega mais. Ô, Catrinho, marca pra mim 1,7, por favor. 1,7, caminhãozinho. Por favor. Abraços, Moisés. Abraços. Eu vejo cinza, você vê cinza, não é cinza não, meu amor. Também não sei que cor é, não. Me pergunto, não. É uma cor aí mesmo assim. Eu queria fazer combinando, entendeu? Bom dia, Lusca! Meu potentinho! Potentinho, você não é mais meu potento? Ah, tudo bem, né? Ok. Bom. Sim, Dorival, todo dia, meu amor, todo dia, a partir das 8 horas da manhã, você encontra a nervosinha, beleza? Ô, gente, azul claro é um azul esquisito, pronto. Gente, eu vou colocar meu Insta aqui pra vocês, viu? Insta. Vou deixar aqui o Insta pra vocês me seguir lá depois se quiserem, tá? Se quiserem, não sejam, se sintam aí obrigados. Claro que vocês se sentem, né, gente? Eu tô ligada, mas enfim... Eu vou deixar aí, ó, fixado, meu Insta, Felícia Fink, beleza? Se quiserem ir lá, quiserem me acompanhar lá, eu sempre posto muita coisa lá, tá? Posto mais lá do que aqui, posto foto, posto reels, muitos stories, mais stories assim do meu dia a dia, né? Então eu tô sempre postando, tá, gente? Meu nariz, de novo, meu, ai, não aguento meu nariz, por que ele fica se encostando, hein? Fiquei ficou até vermelho meu nariz. Tá aí no comentário fixado, beleza? Oi, Lusquinha, saudade de você. De quem se acordava de manhã só pra dizer que conversa, de manhã você já tá acordando que ele tá trabalhando. Ai, é isso aí, Mário. Você já fez live fazendo outras coisas? Como assim? Live o quê? De outro jogo você tá falando? Eu já fiz live com de outro jogo, já fiz live... Como é... Conversando também, né? Só conversando com vocês. Ah, já fiz de todo jeito possível. Mentira, de todo jeito possível não, é muita coisa. Mas eu já fiz de várias... Já fiz só conversando, nunca fiz cozinhando, né? Até porque eu não gosto de cozinhar. É isso.
É, e eu só poderia ter feito um dia que eu fiz um macarrão com sardinha, né? Tomou um macarrãozinho. É isso. Bora, bora, José Silva. Ei, José, quanto tempo, hein? Como é que tu tá, querido? Não responde? Quem que não responde? Eu? Mentira. Eu respondo sim, você, viu? Você que não me manda mensagem, mas quando você manda, eu respondo. E aí, Claudinho? Cantando, cozinhando? Não, cantando não. Eu não sei cantar, uai. Não quero assustar o pessoal, não, uai. Que isso, cantar? Tá de brinquedo, João? Cozinhando também nunca fiz, não. Eu já fiz conversando assim, normal, com vocês. Só pra conversar mesmo, entendeu? É isso. Ó, Milson Tavares. Beleza? Eu jogo, Dorivaldo, tu joga assim, mas é bem difícil, tá, meu amor? Não é uma coisa que você vai chegar e ver eu todo dia jogando jogos diferentes, não. É difícil. Geralmente mesmo, é Eurotruck, tá? Essa é a minha área. Minha área é Eurotruck. Quando pensar em nervosinha, pensa no Eurotruck. Quando pensar em Eurotruck, pensa na nervosinha, beleza? Bom dia, patrão Helvick. Tudo bem, meu amor? Chega mais. Gente, eu já é dia 5 já. Gente do céu, hein? Ai, ai, meu nariz tá coçando. Como é que pode? Perguntinha simples. Podemos obedecer e ser livres? Pergunta simples, peraí. Podemos obedecer e ser livres? É porque assim, né? Depende. Porque assim, tudo na vida tem regras, né? E não é porque tem regras que a gente vai deixar de ser livre. Só que a gente tem que ver se o que você tá fazendo é uma coisa certa, se é uma coisa ética. Entendeu, Helmick? Então, você ser livre pra fazer o que quiser, pra ser o que quiser, é legal, mas isso vai depender. Se a sua liberdade não tá ofendendo alguém, né? Então tem que ser livre, tem que ser eticamente livre, entendeu? Conseguiu captar a informação? Tem que ser livre, mas seguindo as regras. Até porque se elas existem, é pra ser cumprida, né? Você entendeu mais ou menos o que eu te dizia? É tipo isso. Liberdade, mas liberdade que não atinja ninguém de uma forma ruim. Captou? Ei, minha nossa. Oi, Arlindo. Bom dia, meu amor. Tudo bem? Ernesto, um beijão. Obrigada por compartilhar, viu? Eu consigo jogar o truck sem ter o volante? Consegue, João, com certeza. Você pode jogar no seu teclado, meu amor. Você só precisa ter o jogo, beleza? E ter o computador, porque esse aqui é um jogo pra computador somente. Porque no computador você compra esse jogo na Steam, você pode jogar no teclado, no volante, você pode jogar no controle, porém, pelo PC, beleza? Felícia falando bonita, para... Ô, Robert, vocês me imaginam cozinhando de uma forma assim, né? Parece que eu... Nossa, não, gente. Eu só não gosto. Não quer dizer que eu não sei cozinhar, não, hein? É diferente. Eu sei fazer comida. Sei fazer arroz, feijão, carne, lasanha, bolo. O que mais eu sei fazer? Ovo, miojo. Não, enfim, eu sei fazer comida, gente. Uai! Eu só não gosto. É diferente. Sabe desde quando eu faço comida? Desde os 7, 8 anos de idade que eu faço almoço, meu bem. Eu sempre estou pra fazer comida. Eu só não gosto de fazer, é diferente, entendeu? Se hoje eu tenho a opção de não fazer, eu não faço. Faço nada, não gosto de fazer. Já basta, viu? Já fiz muita. Ai, ai. Direto de quê? Oi, Wesley. Bom dia, tudo bem? Chega mais, querido. Leandro também chegou. É o Leandro, mas não é o Leandro patrão. Gente, olha tanto pneu. Será que se eu vender esses pneus aqui, rapaz, dá pra apurar um dinheiro bom, hein? Olha o tamanho disso aqui. Ou como é o nome desse negócio do pneu que eu esqueci? Eu ouvi o professor falando ontem. Como é, gente, o nome desse negócio do pneu aqui, hein? Essas partezinhas, como é? Ou o professor falou ontem? Como é o nome, hein, gente? O negócio aqui, ó, do pneu. Como é o nome desse negócio? É os negócios do pneu, esqueci. Enfim, oi, olha quem chegou, se não é o Lucas Estefano. Vem, patrão, de bom coração. Voltou? Voltou, então fica aqui com a nervosa, né? Não vai embora mais não, deixa. Não, não é friso, não, é friso, mas não, tem outro nome, um outro nome, não é esse. Oi, Givanil, tá beleza? Desse jeito que a gente nem vê a carga, né, gente? A carga, nós vê, né? Vê o caminhão. A carga. Ei, beleza, hein? Tem outro nome, não tem não? Tá saindo pra onde, cara? Vai não. Brincadeira, meu amor. Você vai trabalhar? Você trabalha em casa, não é?
Trabalha nos computations, assim? Então o outro é um limite à minha liberdade? Pera aí. Beijo, Ricardo. Ricardo, obrigada pela presença, tá, meu amor? Valeu mesmo aí por fortalecer com um monte de estrelinha, sabe que você me ajuda demais, tá? Lindão. Tchau, Ricardão. Não, Ricardinho. Ricardão não, por favor, né? Ricardinho. Voltou pra ficar, Zé? Sim, o Helvi, que sua liberdade vai até onde? Ela acaba onde começa a do outro, entendeu? Olha só, de uma forma boa, tá? Peraí, não entendo errado. Sua liberdade, ela acaba onde começa a do outro. Mas isso porque você não pode acabar ofendendo ou uma coisa assim, entendeu? Porque liberdade pra você, liberdade pras pessoas são coisas diferentes. Talvez o que seja liberdade pra você não seja liberdade pra mim, entendeu? É, liberdade pra você também pode ser uma coisa que ofenda a outra pessoa. Então a sua liberdade termina onde o do outro começa, entendeu? Conseguiu compreender o que eu quis te passar? É isso? Tchau, Ricardo. Beijo, meu amor. Bom, claro, gente, isso aí é o que eu penso, né? É o que eu penso e que eu estudei um pouquinho, né? Ai, ai, Giovanni. E esses chocolates? Aonde, meu filho? Aonde que tem chocolate? Dá que eu como? Mentira, como nada, rapaz. Esses dias aí eu fiz um estrago no chocolate. Ricardão não, Ricardinho, Lucas. Não vou chamar ele de Ricardão, não. Nossa senhora, a última vez que eu chamei um patrão de Ricardão, ele sumiu. Então vai aparecer. Isso aqui é o que eu fiz, não. Ai, ai. Eu acho que não seria parâmetros o real, porque é o que eu te falei. Você tem que saber, né? Você tem que perguntar se a sua liberdade tá ofendendo alguém, então ela termina ali, né? Existe sim, gente. E vocês vão complicar, né? Mas só que essa pergunta, porque o real que tá filosofando aqui, tá fazendo. Ô, gente, pelo amor de Deus, né? Ô, que isso, cara? Que isso, gente? Vamos falar de coisa mais fácil. Eita, minha nossa, só o caminhão. Nossa, gente, foi isso que me aconteceu, né? Teve um dia desse aí, foi quando? Antes de ontem? Não, foi mais antes, foi lá pra segunda. Isso aí, Mário. Olha o Mário explicando ali também. Boa, Mário, muito bom, hein? Eu comprei um monte, gente. Eu tava um dia que eu tava com muita vontade de comer chocolate, né? Aí eu fui lá, comprei um monte de chocolate, né? Um monte de doce que eu adoro. Os mais gostosos que eu mais gosto. Comprei. Só que aí demorou muito pra chegar. Não sei porquê, né? Mas demorou pra demais pra chegar, né? Só que aí, gente, quando chegou, eu já tava em outra vibe. Eu não queria mais de chocolate. Entendeu? Aí, bateu aquele arrependimento, né? Porque eu já não queria mais. Eu já tinha perdido aquela vontade toda. E aí eu dei uma mordidinha assim, cada um, e não quis mais. Mas aí o que eu fiz? Eu não poderia jogar fora, né? E como eu já tinha mordido, dando uma mordida em cada um, eu não poderia, sei lá, oferecer pra alguém, né? Aí o que eu fiz? Comi até ontem. Saí comendo devagarzinho, um dia eu comi um pouquinho, outro dia eu comi outro pouquinho, saí comendo. Foi isso que eu fiz. Mas eu acho que até enjoei, não quero mais não. Fez bem eu comprar. Quando eu enjoo, não compro mais. Ihu, beleza. Quando dá vontade, aí depois passa. Pois é, deu vontade e passou. Demorou muito a chegar, uai. Se não tivesse demorado a chegar, eu tinha comido, era tudo, num dia só. Aí eu não teria liberdade, porque a liberdade se... Nossa senhora, mas aí, mas você quer o quê? Mas aí já não seria liberdade também, né? Você fazer de tudo assim? Entendeu? Não é assim não, ai. Liberdade não é isso não. Sua liberdade de fazer mal a alguém? E se sua liberdade faz mal a alguém? Você acha que isso continua sendo liberdade pra você? Não, né, Helvick? Não é assim que a vida funciona, não. Tem que ter ética. Liberdade com ética, entendeu, Helvick? É diferente. Não é você achar que liberdade é fazer o que quiser, não. Tem que ter ética, tá bom? Você junta liberdade com ética, que aí você vai fazer a coisa certa. Entendeu? Que bom. Ai, ai. Oi, Isaías, tá beleza? Como está você? Bora, Wellington, para FX, Ribamar, Adriano. Um beijo, obrigada por seguir, meu querido. Mordeu um pedacinho de cada, pois tu...
pra não oferecer. Ô, Mário, não foi isso não, Mário. Não foi pra não oferecer, mas não tinha quem oferecer, né? Mas eu comprei uns 5 ou 6. Mentira, foi. Não sei quantos foi, não. 4, 5, 6, 7. Acho que foi 7. Eu dei um mordido em cada um. Uai, porque eles eram diferentes, né? E nisso que eu comprei um dos brigadeiros, gente. O brigadeiro era assim, ó. Não sei o que, de flor de sal. É, beleza, flor de sal. Que chique, né? Aí eu comprei. Gente, não era que o negócio era salgado, né? Gente, brigadeiro tinha uma camada salgada por cima. Eu fiquei passada. Como é que a pessoa coloca sal no doce? Pois sim. Eu comprei porque eu achei bonito, flor de sal. Mas tinha sal mesmo. Ai, minha Nossa Senhora, viu de nada? Ai, Vinícius de Oliveira, tá beleza? Bom dia, como você tá? Tranquilo? Exatamente, Anderson. Gente, oxe, o Anderson está chique. Isso aí, Anderson. Boa, patrão. Anderson é patrão bom de montão. Isso aí, Anderson, beleza. Show de bola. É show. Show de bola. A pisadinha quando toca. Lembrei da música antiga. Bom dia, patrão Anderson, beleza? Você tem um volante G7? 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 Não é G27 não, menino? Porque G7 pra mim é outra coisa. Agora tu me confundiu, hein? Eu tenho o quê? Olho fofo? Eu não acredito que tu mandou essa, não. Eu não acredito. Beleza, Robert. Depois dessa eu tô até assim, ó. Nem acredito. Fala, Vinícius Barbosa. Olho fofo. Eu não diga nada, por exemplo. Eita, meu, errei o caminho. Peraí, Cindy. Dá licença. Não, não errei, não. Tá certo, por aqui, ó. Olhei assim, igual. Errei o caminho, errei não, gente. Tá certo. Ó, ó o poste, Felipe. Não precisa levar o poste, não. Gente, que é isso aí? Deixa eu ver se vocês estão vendo o caminhãozinho bem aqui. Deixa eu ver. Deixa eu colocar mais pro meio nesse aqui, essa tela. Aí, boa, boa, boa. Pronto. Bora! É por... Entendi. Olha o fofo. Eu achei que tu tava me elogiando, cara. Que isso? Mandou um olho fofo. Tá com 9 meses de apoiador já, Anderson. Obrigada, viu? Eu lembro quando você começou a vir aqui. Você já me seguia há um tempo, mas aí você começou a falar aqui, né? Eu lembro. Ano passado, final do ano passado. Anderson, obrigada, tá? Por me apoiar tanto tempo, viu? Obrigada, viu? De coração mesmo. Nossa. É sobre isso, né, gente? Oi, Edson, seja bem-vindo. O Edson tá achando minha carne um pouco diferente. Ele já tá tão olho fofo, olho fofo. É, eu acho que eu tava falando que meu olho tava fofinho, tipo, bonitinho. Porque eu tô fazendo delineado diferente. Eu achei que eu tinha reparado que meu delineado tava diferente, entendeu? Mas não, ele tá querendo falar de outra coisa que quer comer tudo, entendeu? É isso que eu queria falar do olho fogo da nervosa. Mas tudo bem, danado. Vai me fazer café? Lucas, beijo, meu amor. Bom dia, tá? Já obtive minhas respostas. Vamos para outra. Aparência na maneira de ser. Aparência influencia a maneira? Não. Não, eu acho que isso vai muito da sua criação, não tem nada a ver não. A aparência não influencia na sua maneira de ser, não. Eu acho que a aparência influencia na maneira que você pode ser tratado, mas na sua maneira de ser, não. Tá? Ricardo, chegou o Ricardo Mendes, chegando ali. Bora, Ricardo, tá beleza? Ô, Dorivaldo, tudo bem, querida? Chega mais. É diferente, hein? Olha aí, ó. Quem chegou foi o Hélio. Bom dia. Adorou? Ah, então, o Edson, a nervosinha barbeira. Dirige marromena aí, né? Tô tirando a carteira, inclusive, de carro e moto. Mas o importante é que eu sou legal.
Bom, eu acho que eu sou, né? Eu sou legal. Bora, bora. O papo aprendeu. Simbora, Marcelo Carlos, tá beleza? Ó o Elcio chegando. Bom dia. Beleza também? Tranquilo? Não, Helvick, hoje ele tá me fazendo um monte de pergunta aí. Tá me fazendo raciocinar hoje, hein, Helvick? Que é isso, menino? O que tá acontecendo com você? Não, pera aí. A pergunta dele não foi essa, não. Ele não perguntou isso aí, não, gente. Ele perguntou se a aparência influencia na maneira de você ser, não dos outros te tratar, né? Porque, assim, eu acho que a aparência influencia, assim, na forma que as pessoas te tratam. Mas, assim, a aparência influenciar na sua maneira de ser, no seu caráter, não. Aí é outra coisa, é diferente, né? E aí, Ezequiel, tá beleza? Bom dia, como está? Gente, vamos pegar... Eita, cuidado. Que placa é essa daqui? Ah, de construção. Não era pra ser laranja, não, essa placa, gente? Placas de obras não são laranja? Por que essa ali não é laranja? Alguém poderia me explicar o motivo? O meu professor falou que toda placa de obra que tem na estrada é laranja. Por que aquela não é laranja? Alguém pode me explicar? Cadê o pessoal aí da placa? Cadê? Vou ter que falar, perguntar com o meu professor. Ele vai ter que... Ai, ai. Oi, Amaldo, tudo bem? Eu tô aqui todo dia, meu amor. Ah, você quer ser o maior fã? Uai, é só vir aqui todo dia que você ganha o selo super fã, beleza? Posso se tornar assinante também, participar do nosso grupo de apoiadores, é isso. Fala, Daniel, tá bom, Daniel? Bom dia, chega mais. Vai lá, Pode vir de maracuia, amor. De novo essa daqui? Porque os postes são corridos. Hã? É verdade, Anderson. Como assim? Porque os postes são o quê? Mário, peraí. Cadê que o Mário... Porque os postes são coloridos. Ah, você tá perguntando por que os postes são coloridos? Não sei. Ficou assim. Eu não faço ideia. Eu sei que eles ficaram coloridos do nada. Não sei por que não. Me pergunte, eu não sei. Vai. Oi, Vinícius. Tudo bem, meu amor? Chega mais. Pode vir com a nervosinha. Ihu! Ai, sim. Isso é o Bush, Robert? Também quero. Alguém paga um churrasco pra mim? Pidona essa felícia, né? Ô, gente, estamos chegando às 600 reação. Vem turminha, vem turminha. Deixando o seu likezão. Obrigada, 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 obrigada. É isso aí, turminha, bora. Bora, Fabiano, como é que tu tá? Menina, eu falei com mãe hoje. Falei, gente, é que susto. Ui, que susto eu tive. Pera aí, aproveitar e dar uma olhadinha aqui. Eu vou parar de seguir esse negócio aqui, gente, porque não tá dando certo, não. Cara, só aparecendo chocolate pra mim toda hora aqui. Eu não vou comer chocolate, não, não. Para com isso hoje. Ô, minha linda, abençoada por Deus, bonita por natureza. Thaís, bom dia, minha linda. Como é que tu tá? Beleza? Ô, querida, vem cá. Tu tá bem? Ai, Jesus. Cliquei errado aqui, Thaís. Fala, Jesus. Ô, Vinícius. Pera aí, deixa eu te agradecer, meu amor. Obrigada pelas estrelinhas, Vinícius. Gente, eu queria que a Thaís... Tá vendo a Thaís genuína, hein? Eu queria que ela ganhasse a assinatura pra ela participar do nosso grupo de apoiador. Eu tô falando que eu queria que ela ganhasse, né? Então é isso. Bom dia, Thaís. Vinícius, beijo, um beijo, um beijo e um cheiro. Obrigada de coração por fortalecer, fortalecer de montão. Obrigadão. Vinícius, valendo aí. Mandando estrelinha aí, obrigada mesmo, tá? Tchau, Anderson, bom trabalho, tá, meu anjo? Obrigada pela presença. Ô, Edson, não sei, meu bem, ficou assim mesmo, os postes, do nada, entendeu? Os postes ficou meio colorido aí, rapaz. É porque não. Piora. Hoje é dia daquele churrasquinho. Ai, compara. Faz isso comigo, não. Ai, que beleza. Olha aí quem tá aqui. Se não é o Zé Luiz,
Vem, Zé Luiz, fortalecendo de montão. Zé Luiz também é o meu patrão, vem que vem. Ô Zé, deixa eu só ajeitar minha câmera aqui, pronto, aí. Ô Zé! Obrigada, Zé, de coração, tá, meu anjo, por mandar aí cinquentão. Aproveitando a oportunidade pra falar que começamos o Festival das Estrelas, mas tem 4 minutos pra concluir o festival. Se nós concluir, nós conclui. Se nós concluir o Festival das Estrelas, nós conclui, tá bom? Obrigada, Zé! Como é que tá você nesse sabadão, meu querido? Tranquilo? Feliz? Bora pra frente com a nervosinha? Simbora! Ai, gente, bora, né? Deixa eu ver. Eu deixei esse cabelo pra trás ou pra frente, hein? Vou deixar assim. A Caterine tá sumida, viu? Nem sei. Como... Hã? Eu não tô perdendo controle, não. Eu tô sempre no controle. Pelo menos no controle da minha vida eu estou, né? Do resto eu não sei. E aí, Renato, beleza? Bom dia, querido. Chega mais. Eu tô ótima, Thaís. Tô ótima. Tô muito bem. Tô feliz, tá? E você, minha linda, tá feliz também? Tá trabalhando hoje, Zé? Aí sim, meu bem. Bom trabalho pra você, tá? Obrigada por passar aqui. Obrigada por mandar estrelinha pra nervosa. Vocês me ajudam muito, tá? Muito obrigada a quem tá mandando estrelinha aí, tá? O Vinícius tá aqui. E ele não brinca, não. Ele é patrão e tem bom coração. Obrigada, Vinícius. De coração, por mais trintão. Ai, gente, bora completar essa festinha das estrelas, gente. É isso aí, ó. Aparece uma comemoração bem legal na tela, se vocês concluírem pra nós, tá? Obrigada, tá, Vinícius? De coração mesmo, ajuda muito, meu bem. O Vinícius e também o patrão aí, Zé Luiz, fortalecendo. Ô, Zé, deixa eu te perguntar, tá lá nos grupos ou não tá? Desculpa. Eu tô uma gracinha hoje? Então quer dizer que você já veio aqui outras vezes, Edson? Eu nunca te vi conversando aqui comigo, meu bem. É isso? Bom dia, Hugo Oliveira. Ô, Rafael. Rafael Montador tá aí de novo. Ei, patrão, tudo bem? Tu deu uma sumidinha, né? O jeito é dar uma sumidinha de caminhão. O jeito é... Ô, meu amor. Peraí, deixa eu frear aqui logo pra agradecer logo os patrão, né? Que eu tô querendo... Passa a desembrear. Obrigada, Rafael Montador. Ô, Rafael, eu vou ter que comprar um sofá aí, né? Porque minha mãe vem em dezembro. Tu não mora aqui em Juiz de Fora, não? Bota vir aqui me ajudar a montar. Ah, mas olha aí, né? Tu me ajudando aqui, né? Tô pedindo ajuda pra montar minhas coisas. Mas, menino, vê se pode. Obrigada, Rafael Montador, de coração, por mandar cinquentão. Vem que vem, patrão. Fortalece de montão. Gente, não se esqueçam, tá? De se tornar assinante da Nervosa e participar do nosso grupo. Mudando de assunto, lá vem o Helvick de novo. Ei, Jesus. Mudar um pouco de temática. O que é a beleza? Vinícius, obrigada, Vinícius, de coração. Vem que vem, Vinícius. Fortalece de montão. Vinícius, gente, a minha voz não tá muito alta, não? Acho que não, né? Não deve estar muito alta, não, né, Vinícius? Obrigada, Vinícius, de coração, por mais trentão. É que eu tenho os patrões mais maravilhosos, hein? Obrigada, patrões. Ô, Helvick, que beleza é muito mais do que você vê. Muito mais do que você enxerga. Entendeu? A beleza mais importante é aquela que tá por dentro. Porque essa beleza aqui, ó, que você tá vendo aqui, essa lindona aqui, não vai ser linda assim pra sempre, né? Pensa comigo. É só estética. Entendeu? Isso vai mudar um dia. Mas eu vou ser lindona até quando eu tiver com 60, 70, você vai ver. Ai, Renaldinha, tá top? Então tá bom, Caterina, simbora. Ivanei, bom dia, tudo bem? Oi, Lil, beleza? Chega mais, Lil, tá tranquilo? Caterina, tá tudo bem com você, minha linda? Eu sinto que você tá um pouco off. Tá tudo bem? Tá tranquila? Rondinho, quanto tempo, Rondinho? Dizem que o Rondinho aparece por aí, né, gente? Eita, deixa eu só colocar pra aparecer meu pix aqui, né? Pronto, agora deixa certo. Tá não? Tá boa a minha voz? Tá bom, então. Obrigada. Obrigada por responder, tá? O importante é o que importa, né? O importante é o que importa, ser importante. É isso, pra frente. É, a Caterina tá hoje assim, igual o Mestre dos Magos.
Suline aparecendo, tá vendo, Fernando? Gente, saudade do Marcos Acamini que não veio hoje aqui, né? Marcos Acamini tá sempre comigo, né? Todo dia. Gente, eu sempre percebo quando o pessoal que tá aqui todo dia não vem, né? Ele deve ter acordado hoje e ir pra luta, né? Ainda mais sábado. Hoje é dia que ele trabalha bastante, feito eu. Oi, Gilson! Bom dia, tudo bem? Eu queria alguém aí pra me ajudar hoje a arrumar a casa. Ai, ai, hoje é dia daquela faxina geral, sabe, gente? Hoje é dia da faxina geral. Hoje é de deixar a casa brilhando, brilhando. Mas eu gosto de fazer isso. Não tenho que estudar hoje, porque eu já estudei ontem. É isso, tá ótimo. Bom dia, Wellington. Tudo bem, meu amor? Chega mais. Tá tranquilo? Tá rochado aí, rapaz? Vem então. Ai, ai. Eu tô ótimo, Wellington. Tô bem. Tô feliz, né? Monique, vem que vem, Monique, sua linda. Monique, eu já vou na tua live, tá? Hoje à noite, não tem nada pra fazer. Vou ficar só de boa assistindo série. Vou ver live do pessoal que me acompanha também, né? Hoje é dia de, depois de arrumar a casa, ficar de boa, Monique. Vou na tua live, tu tem live hoje? À noite, sei lá. Se tiver, eu vou, hein? Oi, Lucas Felipe, bom dia, seja bem-vindo. Gente, falta 50 likes. Que like? Falta... Também. Falta 50 likes e 50 estrelas para a gente chegar a 1000 estrelas e 600 likes. Eu tô só falando. Resposta aceitável, porque hoje eu parei. Beleza, Helvig. Próxima live, então, você traz mais perguntas. É bom que eu fique esperta, né? Obrigada. Você viu minhas makes, Monique? Eu tô apaixonada. Tu amou mulher, você viu? Ai, se tu quiser, te passo limpo. Tu não pediu, não, mas eu tô te oferecendo. Mulher, Monique, eu sou assim, eu nunca sou de comprar maquiagem. A minha maquiagem que eu tinha aqui, Monique, era o quê? Um lápis de olho, um lápis de sobrancelha e um batom. Aí eu falei, vou comprar umas maquiagens pra mim, né? Cuidar de mim, ficar bonitona, né? Entendeu? Eu tô começando a cuidar muito de mim, sabe, Monique? Porque, sinceramente, até poucos meses atrás eu não cuidava de mim. Entendeu? Então agora eu tô começando a cuidar mais de mim, sabe? Eu acho que isso é bom, né? É isso, eu tô cuidando mais de mim, comprando mais coisas pra mim, comprando meus vestidos, minhas sandálias, coisas que eu gosto, comprando maquiagem, que eu não comprava maquiagem há 4 anos, eu acho, entendeu? Só comprava o básico mesmo, né? Que é o lápis de olho, lápis de sobrancelha e o batom. Aí eu comprei um blush, comprei um negocinho aqui, entendeu? Comprei uma maquiagem pra colocar no olho, entendeu? É isso, acho que a gente tem que se cuidar, né, Monique? Temos que nos valorizar, né? É isso, eu falei, eu vou fazer isso sim, tá? E você gostou, né? Ah, olha, a make que eu usei hoje, de ontem, foi... Eu tô usando aqui hoje o batom, tá? O batom é que tá pra fraquinho, gente. Eu não gosto de batom forte, não. Mas, inclusive, eu comprei e eu usei o brilho. Sabe aquele brilho rosinha que eu mostrei ontem? Eu passei o brilho primeiro. Aí eu peguei o batom vermelho e passei um pouquinho, entendeu? Aí deixou assim. Olha como tá bonito. Não repara que eu tô cheia de espinha. Foi porque eu comi muito chocolate essa semana. Eu não queria, mas eu comi chocolate, então eu tô cheia de espinha. Chocolate me deixa cheia de espinha, é isso. Nossa, chega tá doido isso aqui, ó. Ficou lindo, não ficou aquele vermelho muito forte, sabe? Ficou um vermelhinho bonito, sabe? Bem legal. Deixa eu agradecer aqui, ó. Lucas Filippini. Ô, Lucas, meu amor, obrigada, viu? De coração aí pelas 75 estrelinha. Fortalecendo a nervosinha. Obrigada, meu amor. Pode, Michael Frade, sinta-se à vontade na minha live. Edson, beijo, vai lá. Você amou o brilho? Oh, o brilho é muito bom, ele deixou minha boca já rosinha, sabe? Monique, só o brilho já ficaria ótimo, entendeu? Mas aí eu fiz tipo um... Sabe aquele negócio lá de... Não sei o que, lips lá, não tem? Eu deixei mais rosinha e mais vermelho no centro, entendeu? Foi isso que eu fiz, vai ficar bem bonito. E é bem natural, fica muito lindo, tá? Vinícius, meu amor, obrigada por mandar mais estrelinha. Valeu por fortalecer a nervosinha. Beijo. Ó! Não sai! Que arraso! Gente, essa maquiagem... essa marca de maquiagem... Não sai! Gente!
a maquiagem. Agora que eu percebi esse detalhe. Tô falando que essa marca é muito boa? Nossa! Que isso? Quem que é a perfeita? Você mesmo, Monique. É mesmo? Ih, a maquiagem sai. Que legal, que top. Eu nem sabia disso, você acredita? Deixa eu ver aqui o que o Maicon... Não existe... Maicon... Mas tu não falou que ia mandar uma frase de motivação? Ô, Helvick, que meu... Helvick, que obrigada, meu amor! Mua! Obrigada por renovar, tá? De coração! Esse Helvick que é danado, hein, danado! Obrigada, Helvick, de coração, tá? Por renovar com a nervosa, meu bem. Você é top. Obrigada mesmo pelo carinho, tá? Deixa eu só colocar aqui o posto de aula, gente. Pera aí, atualiza a página. Oi, Vinícius Nunes, tá beleza, meu bem? Bom dia. Só um segundo, por favor. Pronto. Pronto, gente. Bom final de semana pro pessoal ali da live, né? A Robertinha me mandou uma mensagem. Dia 8 às 15, não posso. Não posso, às 15 não. Poxa, essa mulher sempre tem hora ruim pra mim, cara. Minha prima me mandou 16 mensagens. Armaram, e a minha prima? Pelo amor de Deus. Gente, ó. Ai, Brenda do céu. Gente, olha isso. Não, vou mostrar pra vocês, viu? Minha prima. Depois ela, entendeu? Depois eu não vejo as mensagens dela, né? Olha o tanto. Olha o tanto de áudio que ela me mandou. Olha isso! Não, pra terminar, deixa eu mostrar esses outros áudios aqui, viu? Olha isso! Olha aqui! Mais! Olha isso! Olha isso! Eu estou ficando nervoso! Eu estou ficando nervoso! Poxa, nós! Por que não mandou num só, mulher? Não, não reclamou não, gente, aquela... Ela manda demais. Mas tudo bem, eu vou ver hoje. Vou ver, né? É... Poderia ser mais cedo... Ai, Jesus, peraí, gente. Deixa eu mandar uma dica aqui. Poderia ser mais cedo, tipo de 1 hora, 2, às 15h50 não dá pra mim. Às 15h50 tem que estar em outra consulta, tá bom? Obrigada, bom dia, bom final de semana. Respondendo aqui outra pessoa, tá, gente? Toda vida que eu quero marcar uma consulta, nunca tem as horas que eu quero, né? Deixa eu só subir aqui, gente. Eu tô com fome. Nossa, áudio demais, Jesus. Ai, Jesus. Deus é mais. Eita, nós. Tá parecendo seu... E aí, aqueles áudios que a pessoa quer fazer um podcast. Nossa. Ai, ai. 10 minutos! Olharia, não. Gente, não tá pegando meu caminhão. Ô, oh, vem cá, patrão Maicon. Maicon, vem cá. Traz teu caminhão aqui, meu amor, por favor. Não tá indo, não. Deixa eu voltar, tentar voltar, então. O caminhão não tá ligando. Ah, acabou a gasolina. Por isso que ele tá ligando, né? Acabou a gasolina, gente. Esse caminhão tá ligando, né, Felícia? Oh, Jesus. Abençoa a Felícia, né? Mas por que que não foi, gente? Que isso? Rebocar pra oficina. Vai, negócio. Oxi. Claro que o caminhão não vai ligar. É claro que não vai, né, o Hugo? Gente do céu, hein? Ai, ai. Felícia sendo Felícia, né, gente? Deixa eu colocar aqui no meu perfil. Não, aqui não. Peraí. Aí, pronto. Pronto. Claro que não vai ligar. Pior que aqueles anos que... Então, né, Real? Eu já tinha visto a mensagem, Real, que vi de novo. Caminhão movido a... Hã? Movido a minha energia, né? Tô ficando com fome, por isso que o caminhão parou, ai. Movido a minha energia. É, deixa eu ver. Aqui tem posto de gasolina. Onde é que eu tô, Jesus? Deixa eu ver aqui, gente. M. Não, M não. M não vai, não. É aqui. É por aqui que eu tenho que ir. Jesus. Redefinir caminho. Cadê a Fazenda Rodô Brasil? Como é que eu vou chegar na Fazenda Rodô Brasil desse jeito? Mas eu quero ir por esse lado, ó. Não. Aqui, ó. Pronto. Redefinir. Gente! Redefinir de novo.
Tá bom, vai, vai, vai! Soraya, minha lindinha, tudo bem? Não, não peguei não, não vi não. Cadê, Maicon? Tu mandou aí, foi? Ai, Jesus, tenho até medo dessas frases motivadoras suas, hein? Tá, gente, deixa eu colocar aqui na minha live também pra eu compartilhar, né? Obrigada, viu, Helvick? De coração mesmo, tá, anjo? Valeu mesmo aí por renovar com a nervosa. Beijo. Deixa eu deixar aquele likezão aqui pra mim, compartilhar minha live, né? Que é importante compartilhar. Compartilhei minha live. Agora eu deixo copiar aqui e mandar lá no grupo. De novo, né? Eu tô ao vivo. Ih, notificação no Nubank. Meu Deus, que não seja... Ah, vai de pra lá com essas notificações aí, ô, meu... No bem que em vez de falar assim, você recebeu 500 conto aí no Pix. Não! Vem me oferecer serviço. Ah, me oferece dinheiro, velho. Não me oferece propaganda, não. Brincadeira. Bora de Olima, tá beleza? Tá precisando de pneu? Ó, vou te mandar uns aqui, tá? Esse aqui é de caminhão de mineração. Você tem um aí? Se tiver, bora. Simbora. Oi, Dorivaldo, beleza também? Bom dia, Silvio também tá chegando ali com a gente, Ederson Aparecido, bom dia. Bom dia, vem que vem com a nervosinha, né, gente? Ih, rapaz! Tá rindo, né, modelo? Vai passar ou não vai aí? Eita, minha Nossa Senhora, o pneu tá diferente, viu? Oi, Juan, tudo bem? Fala pra ela, falar o quê? O que vocês querem falar pra mim, hein? Eu tô de olho. Você tem o quê? Tem o Dorivaldo. Tá aqui no comentário fixado. Felícia Fink, tá, meu bem? Felícia Fink aí no comentário fixado, o que você acha? Ô, nossa, Helga, você... Nossa! A desconhecida chegou aí. Eu fico imaginando onde que coloca esses... Ô, Monique, esse pneu aqui... É de caminhão de mineração, por isso que ele é gigante, entendeu? Você já viu o caminhão de mineração? Ele é um caminhão gigante, enorme. Com os pneus gigantão, entendeu? É isso. Depois eu te mostro como é. Ou então você pode dar uma olhadinha aí. E aí, Silvio, beleza? Tá gostando muito de mim? Obrigada, fico feliz. Seja sempre bem-vindo. Iracema, faz tempo que eu não te vejo, querida. Tá tudo bem? Um dia abençoado, meu queridíssimo. Simbora. Deixa eu deixar aqui. Pronto. Lá. Oh, cuidado. Eu tô vendo só minha foto subindo ali, gente. Vocês estão vendo a pessoa que tem a foto subindo ali? Sou eu. Cadê a foto de vocês subindo? Não tô vendo a foto de vocês, hein? Só a minha subindo aqui, ó. Oi, Franciano. Beleza? E... Te passar o quê? O meu Orkut? Passo. Felícia Gatinha, @hotmail.com. Era esse o meu e-mail do... Mas em um underline. Era Felícia _ Gatinha, @... hotmail.com. Era esse o meu e-mail do Orkut. Juro pra vocês. Eu lembro que, né, uma vez eu tive que dar o meu e-mail pra lá na escola. Menino, o pessoal viu tanto o meu e-mail que eu fiquei com vergonha. Mas tudo bem. Isso há muitos anos atrás, claro. Hoje meu e-mail é outro. Ai, ai. Minha foto tá dormindo. Como assim sua foto tá dormindo? Como assim, menino? Que conversa é essa de foto dormindo? Olha aí quem voltou, se não é o Marcos Marques de novo. Glauciano, bom dia, tá bom, querido? Desconhecida, obrigada pelo like. Gente, tô ficando com fome. Vala, minha Nossa Senhora. Ai, minha barriguinha. Tá vazia, viu? Tá fazendo eco. Ai, Jesus. Oi, Júlio César, obrigada por seguir, meu anjo. Seja bem-vindo. É verdade, deve estar medo mesmo. Eu não sei que perto do ano. Na verdade, eu nunca vi um caminhão de mineração de verdade, né? Nunca vi. Então, não sei. Ô! Oh. Tá com preguiça? Ah, o que isso? Oi, Ruth. Tudo bem, minha linda? Bom dia. Como está você? Frase motivacional de hoje. Se não puder ajudar, porque é importante participar. Você tá falando, né, Robert? Tá falado, né, meu bem? Tudo bem, Everson? Bom dia, tudo bem? Bora, Valdo, chegando ali. Ô, mas tá chegando aos 600 likes, hein? Hoje o negócio tá bom. Bora, bora, gente. Na verdade, tá todo dia bom, né? É isso.
é pra... Entende, eu acho, né? Eu tenho medo de morar em Minas, acredita? Oxe, por que, mulher? Você tem medo de morar em Minas? Oxe, sério? Na cidade? Uai! Bom dia, Jonathan Marques! Que isso, meu amor? E nós, peraí, deixa eu fixar, né? Eu tava fixada aqui, mas deixa pra lá, deixa eu deixar essa pessoinha aqui fixada. Oh, meu amor, bom dia, tudo bem? Como está você? Que saudade de falar com você. Que saudade de falar com você, Jonathan Marques. Você tá bem? Como é que tá o patrão? Bom dia, meu amor. Obrigada pelas 5 mil estrelinhas, né? Completou a nossa metinha. Obrigada, meu anjo, de coração, por fortalecer a nervosa de montão. O Max é top, né, gente? Obrigada, tá? Por completar a metinha da nervosa. Agora completou que ficou bonito, né? Completou e tá pra mais de complicar. Completado. Eu falei que a dicção da nervosa é outra coisa, né? Eu sou linda, Dorivaldo. Obrigada pelo elogio. Eu nem me arrumei tanto hoje. Só um pouquinho, né? Ei, minha nossa, bora pra frente aí. Obrigada, tá, Jonathan Marques? Jonathan José Marques. Obrigada por completar minha meta, meu amor. Eu tô ótima também. Tô muito bem. Simbora. Por conta das barragens. Ah, sim. Aí tu tem medo? Mas, mulher, vem morar em Juiz de Fora. Entendeu? Não tem isso, não. Mora em Juiz de Fora, uai. Aqui, vem morar aqui perto. Tem um monte de... Ó, Monique, aqui do outro lado... Terminaram o prédio faz pouco tempo. Tem um monte de apartamento pra alugar. Não sei quanto é alugar ou não, mas deve ser caro. Eu acho, né? Porque o condomínio lá é melhor. Tem academia, tem piscina em cima dos dois prédios. Não deve ser caro o condomínio lá, né? O aluguel também. Não sei. Vem morar aqui perto. Ô, Diogo, fala tu. Diogo Rodrigues também tá aí hoje. Oi, Diogo. Tudo bem, meu amor? Bom dia, como está? Obrigada, gente. Obrigada mesmo, viu? Obrigada mesmo, Jonathan Marques. Obrigada por completar minha metinha. Ajuda muito, tá? Obrigada, anjo. Olha isso. A família do meu marido é de Minas. Ah, é? Só não sabe o lugar? Como assim, mulher? Tu não sabe... Tu não sabe onde a família do teu marido mora? Uai! Que isso? Bom dia, Diogo. Joinha? Isso é um joinha ou um beleza? Nem sei. É um negócio parecido, né? Ei, meu, que isso, gente? Vai. Vem, Monique, mora aqui em Juiz de Fora, meu. Aqui é bom, tá? Aqui a cidade é boa, eu gosto de Juiz de Fora. Poderia ter mais coisa, né? Queria morar assim numa cidade que tenha mais coisa, entendeu? Mas é uma cidade boa. Eu gosto daqui. O pessoal gosta geralmente, o pessoal que mora aqui geralmente gosta muito daqui. É uma cidade realmente boa. Eu convivo mais com a família dele por parte de mãe. Ah, entendi. Tô entendendo, eu acho. Legal. É. Geralmente é mais assim mesmo, né? Ó, Jonathan, começou bem aí, hein? Já tirou os 18, 20 tá chegando então, hein? Bora, Nelson. Em Caxias. Caxias e o Rio Grande do Sul? Como assim, Diogo? Tu mora aqui em BH, menino? Deixa de conversa. Olha a conversa do Diogo, gente. O Diogo mora em BH. Entendi, foi nada, né? Mas beleza. Fala, Nelson. Olha o Nelson aí. Ô, Caterine! Ah, não, pera. Deixa. Ei, Helga, você já não tá comendo só. Você mora em BH, sim. Claro que você mora em BH. Ah, deixa de conversa. O danado Diogo me ofereceu carona depois que eu comprei a passagem, né? Esse danado. Ele falou que me levava até o... Do negócio, como é? Da rodoviária até o aeroporto de BH. Não, Monique, minha família não. Minha família é da Paraíba. Eu sou paraibana. Minha família é da Paraíba toda.
toda assim, claro, né? Que tem gente que mora assim em São Paulo, tem gente que mora em, sei lá, é tudo dividido, entendeu? Mas meu pai e minha mãe eram paraibanos. Tudo da Paraíba mesmo. Isso aí. Como assim? Pernambuco não, Robert. É Paraíba, minha família. Que isso, Robert? Pernambuco. Gente, eu tô grandona na tela faz tempo? Eu não vi, tá? Peço desculpa. O menor é um, ai. Eu acho. Um é o erro crítico, né? Você mora no Paraná e é frio, né, mulher? Tem um ano. Nossa. O corretor, é. O corretor, né? Para Pernambuco. Não, mãe. Paraíba, né? Ô, Jonathan. Coisa linda. Não, paraibana, mãe. Jonathan, obrigada, tá, meu amor? De coração, por fortalecer a nervosinha, fortalecer de montão. Obrigada, Jonathan Marques. Obrigada, Diogo. Eu iria andar de lagoa? Hã? Eu iria andar de lagoa? Pegar... Não menosprezei sua carona, não, Diogo. Ô, oh, se tivesse conversa, é porque a passagem sairia mais cara se eu comprasse de BH, seu danado. Entendeu? Porque a passagem daqui pra BH é mais cara do que a passagem daqui pra Rio de Janeiro. Por isso que eu comprei pro Rio. Saía mais barato ir pro Rio, entendeu? E também era mais barato a passagem de avião. Pro Rio, entendeu? Mentira! Mentira! Para, Diogo! Mas se não fosse, eu teria aceitado a carona sua, com certeza. Eu ia nada aceitar, nem conheço o Diogo. Meu Deus, é mais, não vou aceitar nada. Brincadeira, Diogo. Confio em você, meu patrão. Você tá comigo há muito tempo, né? Não é possível. Mais de um ano me aguentando, quase dois, né? Daqui a pouco. Deixa eu ver o que o Robert falou aqui. Paraíba e Pernambuco começa com P. Ah, não me liga, é mesmo? Tá bom, então. Uai. Obrigada, Diogo, de coração, por fortalecer de montão. Obrigada a todo mundo que tá mandando estrelinha. Vocês são estilo topzera, viu? O Hugo também mora em BH, né? Danado vocês. Tudo em BH. Ah, turminha. Catherine mora quase em BH. É isso. Daqui a pouco eu que vou morar em BH. Vou nada, tô brincando, gente. Gatinho em BH. Seja bem-vindo, gatinho em BH. Você não confia em mim, já deixou bem claro. Ih! Eu não confio mesmo, não. Brincadeira, viu? Confio, mas não muito. Vai buscar a nave, Jonathan? Ai, ai, meu amor, obrigada. Peraí, que isso? Eu fui contando, achando que era 100 estrelinhas, ele mandou 1000 estrelinhas. Calma, meu patrão. Beijão, Jonathan Marques. Bom dia pra você, tá? Vai lá buscar a sua nave. Depois eu quero dar umas voltas nessa nave. Brincadeira, brincadeira, brincadeira. Beijo, viu? Até mais. Até a próxima, Jonathan. Obrigada pelas 6 mil estrelinhas. Fortaleceu bastante a nevozinha. Obrigada, patrão, de bom coração. Um bom sábado pra você e até a próxima. Obrigada mesmo pelas estrelas. Ela sabe que ajuda muito a nervosa, tá bom? Vai lá buscar a sua nave. Que cor é a sua nave? Não perguntei, mas agora tô perguntando. Alessandro, meu amor, obrigada por compartilhar, tá bom? Obrigada aí, gente, pelas estrelas. Jonathan Marques, muito obrigada aí por ajudar nas estrelas, tá, meu anjo? Beijo pra você. É uma nave espacial aí, ó. Oi, Gleicon, bom dia, Felipe, tudo bem? Felipe Dillon ou é Dillon? Como é que fala? Oi, tudo bem, Cássio? Bom dia, meu amor. Tá tranquilo? Ih, será que sobe? Oh, vai, vai. Sobe. Vamos. Vamos beber água, porque minha garganta tá falhando já. Oi, Maria Aparecida, tá boa? Oi, Antônio, tudo bem?
Bom dia, Antônio! Obrigada, meu amor, de coração pelas 20 estrelinhas, tá? Fortalecendo a nervosinha. Fortalecendo de montão. O Antônio também é meu patrão. Obrigada, patrões! Que super fortaleceram pra nervosa aí, tá? Ô, oh, beleza, hein? Obrigada mesmo, gente. Obrigada, obrigada mesmo. Bora. Foi pra frente. Se não for, vai agradecer até amanhã, né? Você já sabe como eu sou. É isso. O que que o Diogo falou, hein? Ah, que eu não confio nele. Diogo, sabe em quem que eu confio? Minha mãe. E minha mãe que eu confio. É isso. Eu confio na minha mãe. Mas eu confio em você também, tá? Eu confio em você desconfiando, é claro. Confio no Robert, desconfiando. Confio na Caterina, desconfiando. Mas eu confio. É isso. Agora na minha mãe eu confio confiando. É diferente. Mas vocês são os amores, tá? E eu gosto muito de vocês. É isso. Né não, Robert? Ai, ai. Eita, nós, padrão. Que isso aí, meu bem? Obrigadão por mais 1000 estrelinha branca, então. Ah, é lindo. Eu acho lindo o carro branco, olha só. Eu acho muito lindo. Um Amarok 2020 V6 branca. Você é patrão mesmo, hein, patrão? Que carrão, ainda mais branco, né, o carro. Ah, eu acho lindo o carro branco, Jesus. Meu amor, obrigada de coração por mais 1000 estrelinha. O Marques vem que vem e fortalece a nervosinha. Obrigada, Marques. Obrigada mesmo por mais 1000 estrelinha, tá, anjo? Rapaz, e nessa brincadeira ele mandou 8 mil, não, 7 mil estrelinha. Para de contar, fala, pra que contar? Meu bem, beijo pra você, muito obrigada por fortalecer, tá? Eu acredito mais em mim do que na fé. Hã? Ela tentando... Gente, para com isso, eu confio em vocês sim, uai. Mas eu confio mais em minha mãe, né? Vocês eu confio desconfiando. Na mãe eu confio desconfiando. Minha mãe, uai, que me criou, né? Claro. Ai, Jesus. Obrigada, Jonathan Marques. Obrigada por mais 1000 estrelinhas, tá, meu amor? Bom dia pra você. Vai buscar lá a sua nave. Que nave, né? Uma nave branca ainda. Mais linda ainda. Eu acho lindo o carro branco. Quando um dia outro tiver um carro, eu acho que também vai ser branco, porque eu acho muito lindo. Bora lá. Confia sim, Diogo. Deixa de besteira. Ai, minha nossa. Deixa eu subir aqui, gente. Vou ver aí. Ó. Miguel, salve, salve, Miguel. Bom dia. Como está? Ih, pra que eu fui brincar com vocês, né, Suzana? Besteira assim, vocês aí. Oi, Miguel Dias, tá bom? Dá pra andar? Ah, você vai trocar por uma preta? Deixa a branca pra mim, então. Me dá ela de presente. Brincadeira, viu? Com todo respeito. Também é bonita. Por mais que eu ache a branca mais bonita. Vai trocar da mesma? Top, Marques. Top. É bonita de qualquer jeito. Mas também gosto mais da branca. Desconfio desconfiando. Não, eu não falei que desconfio desconfiando, não. Eu falei que confio desconfiando. É diferente, tá? E Marques, obrigada, meu amor, de coração. Obrigada mesmo pelas 100 estrelinhas. Ajuda muito. Oi, Rafael Oliveira. Oi, Matheus da Silva. Chega mais, como estão? Ah! Fui olhar pro celular. Pera aí, Caterina, não deu tempo de tua mensagem, não. Pera aí, paciência. Mandou mensagem pra mim, Dorival? Tu tá me seguindo lá? Felícia Fink, tá? É melhor ser considerado... Entendi não, Caterine. Gente, que isso? Eu não falei que não confio em vocês, não. Ai, eu falei que eu confio sim, uai. Só que eu confio desconfiando. Quer dizer que você confia totalmente nas pessoas. Ai, gente, me desculpa. Perdão então aí, tá? Mas eu não. Sinto muito. Ai, ai. Oi, Miguel. Beleza? Miguel tá seguindo a nervosa. Seja bem-vindo, Miguel. Ah. Ah, eu vendo pra você. Ai, eu não quero não, patrão. Ah, 220 mil reais? Me vende sim. Você vai ver seu pago.
tenho um amigo negro. Depois o Marcos coloca a polícia atrás de mim. Pode ficar, tá? É muito caro. Ó, Jonathan, pode ficar com a sua Amarok aí, viu? Eu vou querer comprar uma bicicleta mesmo. Quero a Amarok, não? Eu, hein? Tem dinheiro pra isso? Nossa, eu fui brincar com ele pra ele me dar o carro, ele mandou uma dessa pra mim na caruda, que me vende por 220 mil. Pode ficar pra você, viu, Jonathan? Quer não? Eu não quero, não. Ai, Jesus, hein? Beleza. Carlos Moura, tudo bem? Bom dia, Ana. Paula, minha linda. Ô, patroa, vem cá. E obrigada, Marcos, pelas 100 estrelinhas, fortalecendo a nervosinha. Ai, ai. Quem que tá levando tudo a sério? Não sou eu, né? Pessoal, tô vendo que tá chegando muita gente aí agora. Gente, sejam bem-vindos quem tá chegando agora. Obrigada pela presença, pelo apoio. Eu vou falar pro meu pai se esse preço tá certo, tá? Eu acho que esse preço tá muito salgado, né, não, Robert? Eu acho que também não vale tudo isso, não. Ai, ai. Biel Corrêa, tudo bem, meu querido? Obrigada por seguir a nervosa. A quem tá chegando agora, gente, se vocês clicarem na tela, ó, aparece aqui embaixo. Pra seguir, você segue e depois ativa o sininho. Vai aparecer depois de seguir o sininho, aí você ativa todas as notificações, tá? Pra vocês me acompanhar aqui todo dia a partir das 8 horas da manhã. Bora de caminhão, Ana? Acho que eu vou comprar um caminhão. Agora sim, hein? Aí eu tô cheia. Tô numa boa, tô aqui de novo. Daqui não saio, daqui não me movo. Pera aí, gente. Tenho certeza que é meu lugar. Ah, Eita! E aí, Pablo? Beleza também? Tá, Gabriel, chega mais. Oferta especial. Quer não, essa oferta em não. Tá muito caro esse carro. Quer não. Jonathan, obrigado, tá? Por mais 100, estrelinha, fortalecendo a nervosinha. Eu, carro caro, hein? Não, eu vou comprar um Fit Uno. Que é econômico ainda? Quantos litros de, sei lá, que combustível que isso aí usa? Deve gastar, assim, todo um quilômetro e já gasta metade do tanque, né? Tá de brincadeira. Manda sim, manda uma foto pra mim pra eu ver. Ah, vou comprar um Fit Uno que gasta pouco combustível. Muito melhor. Oi, Gislaine, beleza? Oi, João Ferreira, tá bom também? Bom dia. Obrigada, tá, Jonathan? Foi mais 100 estrelinha, fortalecendo a nervosinha. Obrigada, patrão, você é top. E aí, Gabriel Eduardo, beleza? Rapaz, hoje minha voz tá querendo parar, hein? Tá querendo parar? Jaqueline, mulher, eu queria me fazer rir, isso é engraçada. Poxa, na hora que eu tava bebendo água, comprar logo o Fusca, é muito duro o Fusca, dá não, mulher. Aí também não, o Fitino já é muito duro, nossa senhora, é duro demais de dirigir o Fitino, entendeu? Mas o Fusca aí também já não dá não, né, mulher? Aí também já tá demais, né, só se fosse assim, só pra ter, entendeu? Porque eu acho bonito, né? Guardar, assim, deixar de decoração. Ei, Pedro, tá beleza? Como está você? Tranquilo? A capacidade do tanque é de 80 litros. Você já gasta 40 nos primeiros quilômetros, né, ô Jonathan Marques? Porque é santo Deus, né? Enfim, Jonathan, obrigada, tá, meu anjo? Ó. Obrigada de coração aí, tá? Pelas estrelas. Ajuda muito a nervosa. De coração. Obrigada, patrão. Bora. Ui. Tá aí caladinha, mas tá aqui me assistindo? Ah, Monique. Obrigada, viu, minha linda? Hoje eu passo na sua live. Que hora mesmo que vai ser? Que eu esqueci. Tu me disse, mas eu esqueci. Perdão. Que hora que vai ser? Eu vou hoje, hein? Hoje eu não estudo, só tem que arrumar a casa, né? Então, eu passo lá com certeza. Busca de enfeite. É, porque eu acho que é muito desconfortável, assim, sei lá. Sei lá. Eu não gosto de carro muito duro, não.
Ô Zé, beleza? Tá bem? Obrigado pelo like, Antônio Siqueira também. Deixa eu colocar assim de frente, tá melhor. E o besta? E o besta, Marques? Ah, beleza, viu? Tranquilo. Vou falar agora, então, sendo assim, tá certo. Vou falar. Ah, agora sim. Obrigada, tá, Marques, de coração, pelas 8 mil estrelinhas. Obrigada, meu querido. Obrigada mesmo, patrão. Você é top de montão. Jonathan Marques vem e fortalece. Valeu, Jonathan Marques. Agora eu falo. As 8 mil e tararai, foi você que mandou. Muito obrigada. Que Deus continue te abençoando grandemente. Obrigada por me ajudar, tá? Um beijo pra você e um bom dia. Vá lá buscar sua Amarok. Bonito, né, o nome desse carro, Amarok. O carro também é show, né? A Monique faz live de FF. É às 15, né? Beleza, acho. Tá. Não, não importa, eu vou lá. Eu vou lá, Monique. Hoje eu vou. Vai passar lá também, Jonathan? Eu te marco. Se eu esquecer e você passar lá, você me marca, porque eu sou um pouco esquecida, né? Eu sou um pouquinho assim, só um pouquinho assim, ó. Esquecida, ô Monique. Porque quando eu começo a fazer uma coisa, eu me envolvo e eu vou fazer uma casa hoje, então assim, pode ser que eu esqueça. Aí você me marca, Jonathan. Se você esquecer, eu te marco. Pronto. Mas vamos lá hoje, Monique, sem falta. Oi, Marcos Breno. Bom dia. Obrigada pelos compartilhamentos. Valeu, valeu. Vai, vai. Bora, João Ferreira. Eu agradeci, Marcos, por mais mil. Agradeci, né? Obrigada, tá? Obrigada pelas 8 mil. De coração. A Monique te marca? Oxe, Monique, me marca também. Monique, me adiciona aqui. Deixa eu falar um oi aqui, ó. Oi. Me adiciona, Monique. Ó meu perfil aí, pessoal. Tá vendo? Eu sou minha apoiadora. Eu ganhei o... Eu ganhei uma assinatura minha aí, tá? Ai, Jesus. Aí, Monique, me adiciona, por favor, minha linda. Já vai, meu bem. Beleza. Marques. Beijo, tá? Vai lá. Vai com Deus. Toma cuidado na estrada. Bora pra frente, gente. Obrigada, Marcos. Fico muito feliz e muito grata, tá? Como é que marca? Não, não, só era nos comentários, entendeu? É isso. Ó, meu perfil aí, pessoal. Quem quiser me adicionar. Monique, se quiser me adicionar também, minha linda. Aí fica mais fácil, né? Que isso, ó, gente. Colocando ele pra trabalhar, ele vai buscar o carro. Ai, ai. Ih, que isso? Nossa, o que que foi? Não tá saindo canto agora não, é? Ah, beleza, tranquilo. Vai. Tá saindo não, gente. Que isso, meu? Vamos lá, vamos ver, hein? Aí, Zona, tô colocando você pra trabalhar, hein? Lendo sábado aí. Hoje não, né? Eu vou só avançar um pouquinho aqui, gente, porque ela não tá querendo sair linda. Tem um print. Paciência comigo. Paciência que eu tirei o print. Catarina tá aí? Catarina anda muito quieta, não sei o que tá acontecendo. Tá tudo bem mesmo, Modera. Eu tô caindo aqui da cadeira? Minhas costas? Ah! Ai, Jesus. Você também tá achando, não, o Robert e a Catarina muito quieta? Não sei o que tá acontecendo. Geralmente ela não é tão quieta assim. Vai, caminhão, vai, meu... Ah, eu acho que tá sem gás de novo, né? Ei, Jesus. Não, vinha ter um pouquinho ali, ó. Já dá pra sair um pouquinho. Ai, que foi, Zion? Tá bem, meu bem? O
HBO ainda tá falando desse negócio? Não acredito, né? Sério? Sensacional, o que é a minha barbeiragem? Matheus, tudo bem? Bora, Edmilos. Ai, minha nossa, gente, vocês são demais. Fernanda, bom dia. Bom dia, Ítalo, tudo bem? Como está? Bora, Ítalo. Ítalo, anda sem medo. Gente, estamos chegando às 70 Z, ação. Ah, que lindo. Obrigada, Jonathan. Ai, minha nossa. Completou? Aí sim, meu amor. Obrigada, Jonathan Marques, por completar. Vou completar as 10 mil estrelinhas pra mim, tá? Eu fico muito grata, viu? Obrigada. Valeu, Jonathan Marques. Obrigada pelo apoio de sempre. Pela generosidade aí, né? E pelo like também, ó. Deixa o likezão aí pra nós. Obrigada, Jonathan Marques. Beijo. Vai lá. Muito obrigada por completar. Eu fico como, hein? Uhul! Eu tô sorrindo à toa, a barbeiragem da nervosinha é boa. Eu acho que uma barbeiragem é boa, né? Já que a Ká começou a conversar uns minutos atrás. A Caterina tá assim, não sei não. Ela tá indo, voltando, saindo, chegando. Não sei, né? Bora, gente, bora, bora. Bora, bora, que sem demora. Zé, bom dia, Zé, tá bom? Ah, que isso? Agora vou, agora você vai, né? Ai, ai. Tá um tempo falando aí que vai, né, Jonathan? Você tá um tempinho aí falando. Vai sim, meu bem. Vai lá. É isso aí. Obrigada por mais 100 estrelinhas, tá? Fortalecendo. Até facinho. Beijo, vai lá, Marcos. Vai lá, Marcos. Ai, ai, até a próxima. Oi, Paulo, bom dia, Gabriel Araújo, chega mais, Gabriel, tá bom? Salve, Eliezer Sampaio. Eu sou muito especial, é, João, obrigada. Feliz, é nóis. Só mais... Ai, minha nossa. Fica só mais um pouquinho. Só mais o quê? Só um minuto? Agora você vai, né? Beleza. Obrigada por mais 100 estrelinha, Marcos. Valeu de coração, patrão. Patrão top de coração. E quando vem aqui, fortalece de montão. Ih, Monique, caiu a internet, minha linda? Ai, não, né? Oxe. Mulher, tem que pagar a internet, Monique. Brincadeira. Ai, Jesus. Oi, Marcos Agostinho, Douglas, beleza? Eita, negócio. Essa ida do Jonathan tá difícil, viu? Não vai não, então. Brincadeira, vai sim. Vai lá. Ai, Jesus. Quase me atrapalha. Obrigada por mais 100, Jonathan. Bom dia pra você. Até a próxima. Ai, Ana Senhora, simbora, gente. Deixa eu cuidar aqui na estrada, senão vou perder a hora aqui também de entregar a entrega, né? Salve, Rodrigo Ramos. Rodrigo Ramos e Rodrigo Júnior. Paga a internet, Monique. Eu já paguei a minha, por isso que ainda tá funcionando, né? Ai, Jesus. Bora, gente. Vai, vai, vai. Cadê o pessoal que tá chegando aí agora? Bora chegando. Pode vir falar, tá, gente? Não sejam tímidos. Pode se sentir à vontade aqui quando você tá nervosa. Ô, Rodrigo Júnior, que é isso aí, rapaz? A Fê fez umas 400 vezes essa pose de coração. Assim? Oxe, menino. Para de me observar aí, Robert. Tá de brinquedo with my face? Vem aqui, Rodrigo Júnior. O Rodrigo Júnior mandou estrelinha pra nervosinha pela primeira vez. Rodrigo,
Obrigada, Rodrigo, de coração, por fortalecer a nervosinha de montão. Obrigada, Rodrigo. Tudo bem com você? Seja bem-vindo. Valeu mesmo pelas 200 estrelinhas, fortalecendo a nervosinha. Olha quem chegou sem nome, é o Joander. Fala, Joander. E aí, tu que tal do grupo, foi? Ah, danado. Eu lembro, viu? Ai, Jesus. Bom dia, Joander, beleza? Obrigada aí, tá, meu querido, pelas 200 estrelinhas. Seja bem-vindo. Fala comigo, de onde tu vem? Fala, Rodrigo Júnior. De onde tu vem? Pra onde vais? Como estás? Ai, o Rodrigo tá entendendo nada, né, Rodrigo? Monique, tu não pagou a internet, Monique. Eita, eu pago as minhas contas tudo adiantada. Se eu deixar atrasar, já... Ih, errei o caminho de novo, não. Ah, Felícia! Passei direto, é... Não, não, tá certo, Felícia, tá certo. Meu, hein? Tá certo, achei que eu tinha errado o caminho. Você mora nos Estados Unidos? Que chique, que arraso. Que top. É mesmo, Rodrigo, seja bem-vindo aqui. Já almoçou? Isso só agora, porque... Hã? Tô entendendo nada, Robert, mas deixa pra lá, né? Bora pra frente. Patrícia, tudo bem? Rapaz, vocês só vê os pneus aqui, né, gente? A carga tá assim, gigante hoje. Vocês preferem que eu deixe assim? Ou vocês preferem que eu deixe assim? Ô, gente, aí só move... Ô, gente, a hora é a menos, né, amar? Uai! Vala, Jesus! Perdão, Rodrigo Júnior, achei que a hora era mais e não a menos. Eita, Rodrigo, tá vendo, né? Tô sabendo fino, né? Ai, ai, Felícia sendo Felícia. Desculpa, meu querido, eu me confundi. Perdão. Então quer dizer que aí é uma hora mais cedo. Ah, tá bom, desculpa, Rodrigo, tá? Se você vier mais vezes aqui, você vai ver que às vezes eu sou meio assim, sabe? Uma coisa boa te contar? Ah, sei lá. Uma coisa boa é que eu tô aqui todo dia. Que eu tô feliz. Tô bem. Mandar um salve pra quem? Pra sua namorada? Qual é o nome dela, Jamison? O Fábio tentando mandar ali estrelinha. Obrigada, Fábio. Gente, quem nunca mandou estrelinha, às vezes consegue mandar estrelinha grátis, tá? Fábio, obrigada por compartilhar pra nervosa. Nossa senhora. Me mandou mensagem no zap? Eita, Jesus. Pior que eu sabia que tinha alguma coisa diferente. Deixa eu ver. Tu não me mandou mensagem no WhatsApp não, Caterina. Deixa de conversa. Oxi. Obrigada pela exclamação Notify. Sigo você agora de volta. Rodrigo, me segue lá no Insta então que eu te sigo agora. Agora mesmo, né? Depois não, é agora. Vai lá. Vou deixar aqui já nas minhas notificações do Insta, pera aí. Rapidinho. Pronto. Entrei no Insta. Se você me seguir lá, eu te sigo de volta agora mesmo, tá bom? Deixa eu tentar sair do canto que não tá saindo, não. Oi, Almi, beleza, Luizete? O cara falou que me mandou uma mensagem, me mandou até agora. Uai. Uai. É Felícia... Ah. Rodrigo, manda tu me seguir, não fala meu Insta. Felícia Fink, tá? Felícia Fink com 2K. O Marcos está aqui. Algum nome deixa aí. Ai, Marcos, o que que não tá te deixando ir, hein? Tá com sono, é? Eu acho que o Marcos tá com sono. Ele não deve ter dormido noite passada. Aí não tá conseguindo ir porque tá com sono. Só pode, né? Jesus, hein, Marcos? Obrigada, obrigada, Marcos, de coração, por fortalecer a nervosinha. Vou cantar com o Marcos aí. Não consigo. Faz a pose novo, 401 vezes, né? Marcos. Obrigada, Marcos, de coração, por fortalecer a nervosinha de montão. Mandou mais quentão? Foi isso mesmo? Foi? Deixa eu ver. Acho que foi, né? Eu me perdi aqui na conversa. É isso mesmo. É, algum tá deixando ele tá com sono, gente. Ele quer ficar deitado, é isso. Obrigada, Marques, de coração. Valeu por mais 500, meu amor. É nóis.
Aqui, oh, deixa eu ver o que a Caterine mandou. Pera aí, antes de ver o que eu... Sinto muito. Ah, pelo amor de Deus, Caterine! Deixa disso! Ih, Caterine! Caterine, vem aqui. Caterine! Sério que é isso? Ah, mulher, tu acha que eu tô com raiva disso? Mulher, Caterine, não tô não. O carro vai estar pra... Às 11h20? Coincidência, né? Que vai... Que coincidência que o carro vai estar pra 11h20. Legal, legal. Tô esperando o carinha... Rodrigues Júnior. É você, Rodrigues, que me seguiu, né? Aqui no Insta? Que tá com a foto... Apaixonado por rodeio. Eita, nós! Deixa eu agradecer o pessoal aqui pelas estrelinhas. A cara tá com vergonha por causa de ontem. Que o Ronei tava... Feliz? Tu vai falar? Uai, posso falar, ele não tá aqui. O Ronei tava brigando por pule ontem. Aí ela tá me pedindo desculpa. Caterine, né, minha linda? Por favor, né, modera? Tu acha que eu ligo pra isso? Eu tava brincando, Léo. Não ligo, não. É só pra manter a socialização, assim, sabe? Deixa eu agradecer. Pera aí. Agradecer ao Jonathan Marques, que falou que o carro dele vai estar pronto às 11h20. Muita coincidência, né, inclusive. Obrigada por mais 100 estrelinhas de novo, Jonathan Marques. É, deixa eu agradecer o Joander, né? E aí, Joander, resolveu aparecer. Dizem, como minha mãe sempre fala, que quem é vivo sempre aparece. Obrigada, Joander, de coração, pela 100 estrelinha. Fortalecendo a minha vozinha. Valeu, Joander, é nóis. Valeu, Jonathan Marques. Aí, ó, Jonathan e Joander jogavam Fortnite comigo. Jogavam. Calma aí, né? Pera aí. Deixa eu colocar no chat. Carlos Silva, tá beleza? Ô, Rodrigo, deixa eu te seguir lá, tá? Paciência, ainda não segui, não. Vou seguir. Mulher, Caterine, que coisa. Não preciso pedir desculpa por isso. Tu não fez nada? Ainda pedindo desculpa pelos outros? Ah, minha filha, dá não, hein? Rodrigo, te segui de volta, viu? Show, show, né? Ô, Jonathan, se decide. Vem aqui. Vem aqui, Jonathan. Bora ter uma conversa séria. Se decide, tu vai ou não vai, homem? Vamos lá, decide o que você quer. O que você quer nessa vida? O que você quer da sua vida? Me diga o que você quer. Vem aqui, vamos lá, decida. Você vai ficar ou você vai? Obrigada, Jonathan, por mais 1000 estrelinhas. O Jonathan, quando vem, fortalece a minha facinha. Obrigada, obrigada, Jonathan. Obrigada também ali o Rodrigo, que mandou 99 estrelinhas. Essa turminha boa, fortalece a nevadinha. Obrigada, gente. Obrigada mesmo. Ajuda muito, viu? Se eu colocar a música de novo, que acabou aqui, eu acho. Foi? Foi. Rodrigo, obrigada pelas 99, viu? Também ajuda muito. Obrigada, Jonathan, pelas 1000. E, Jonathan, decido, fala lá. Me conta aí, vai. Se decide o que você quer. Ai, ai. Vamos lá, gente. Deixa eu só... continuar aqui. Oi, Daniel Henrique, beleza? Patrick, bom dia. Gleice, chega mais. Ai, ai. Que isso? Patrick, Patrick, Alex Souza também tá ali. Vamos lá, turminha. Vem que vem, turminha, vem que... Ô, oh, chegando aos 700 likes já? E obrigada, meus amores. Muito obrigada. Oi, Júnior. Também Júnior nunca vai ver aqui, né? De onde tu ainda tá jogando o Fortnite? Voltou, Lucas? Agora fui. Você vai mesmo? Mas não era 11... Engraçado, Jonathan, não era 11h20 que o carrinho tá pronto? Você vai ficar lá esperando, é? Você viu aí, Robert, que a hora mudou do nada? Voltou, Stefano. Vem, Stefano, danado. Rapaz, hoje nossa metinha ficou boa, viu?
Hoje tá bonita, hein? Obrigada, obrigada, Jonathan, de coração, você é muito top, por isso é meu patrão. Obrigada, meu anjo. Beijo, beijo, beijão pra você. Obrigada por mandar um monte de estrelinha. Foram bem 12 mil estrelinhas, né? É isso. Obrigada, viu? Que Deus continue te abençoando. Aí, a adicção da nervosa fazendo efeito. Que Deus te abençoe grandemente, né? Que você merece. Obrigada pela generosidade aqui com a nervosinha, tá? Bom dia pra você, então. Vai lá. Vai e volta com Deus. Simbora, gente. Bora pra frente aqui, ó. Deixa eu vir mais pra cá. Bom dia, José. E cadê? Foi quem falou e perguntou que eu joguei FF? Eu não jogo FF, não. Eu já joguei, na verdade, uma vez. Aqui, inclusive. Mas faz muito tempo, sabe? Beleza, Jonathan Marques. Beleza. Você vai? Vai mesmo? Tem certeza que você vai, Jonathan? Tem certeza? Sem volta? Não, como assim sem volta? Oxi. Não, tem que ir e voltar. Eu entendi, tá? Obrigada por mais mil estrelinhas. Que é isso? Tô muito feliz, tá? Muito obrigada pelo super fortalecimento hoje. Obrigada mesmo pela ajuda. Ajuda muito, viu? Esse coração de bacila. Simbora, gente. É que eu não tô conseguindo falar muito, não. Acho que já falei muito. Garganta tá meio doída, tá? Tô evitando fazer cantiga aqui de novo. Garganta tá seca, ó. Se vocês perceberem, dá pra ver que a minha voz tá ficando diferente. Vê agora e vê no começo da live pra vocês verem. A minha voz fica rouca. Achei que a dicção sua tinha melhorado. Nada, Lucas. É de tempo, sabe? Minha dicção, ela vai e volta. Tem tempo que tá melhor, tem tempo que não tá, entendeu? É isso. Mas eu ainda, de vez em quando, costumo errar as palavras mesmo. Mas já me acostumei. É isso. Eu não, Nai. Eu vou nada. Ficar em casa mesmo, só de boa. Vai. Jesus. Pra frente, gente. Ô, Jurandir, bom dia. Bom? Bom todo? Deixa eu colocar aqui pra vocês verem direito a carguinha, fofinha. Ai, gente, eu acho que essa carga com esse caminhão ficou tão fofo. Deixa eu só tirar esse aqui. Oi, Paulo. Tava falando do jogo, como assim? Tu viu, né, Robert? O Rony que fez uns... Pegou uma briga. Pegou uma discussão com a Jaque lá do grupo, ali, fala Jesus. Cadê? Não precisa se desculpar por ele, não. Se ele não se desculpou, você não tem nenhuma obrigação, tá, minha linda? Mas eu nem ligo, não, tá? Nem precisa se desculpar também, não, mãe. Só brincadeira mesmo, mãe. Eu nem levo a sério, não, tá? Relaxe. Os caminhoneiros estão trabalhando. Eu até achei que ia atrasar minhas entregas, Zonai. Mas graças a Deus, minha entrega chegava tudo no tempo, né? Porque falaram que tava tudo parado, tudo não sei o que aí. Aí eu falei, ei, meu, hein? Lá se foi. Mas deu tudo certo, né? Graças a Deus. É isso. Não digo nada pra você, viu? Você voltou aqui só pra avisar que você tá indo, não é mesmo? Ô Jesus, hein? Ô Jesus! Coisinha! Então quando você realmente, quando você fala, tá? Obrigada mesmo por mais 500 de estrelinha. A nossa netinha tá triplicada, né? Yes, yes, yes! Obrigada! Ai, Jesus. Hoje tem o quê? Tem não, tem. Mas eu acho que não quero comer não. Não sei. É porque assim, macarrão com sardinha, que eu fiz antes de ontem, né? É um prato que não fica bom com outras coisas, entendeu? É bom só um...
ou um ou outro. Agora você foi? Esse Jonathan, viu? Toda hora ele fala que vai. Vou aceitar então agora que você vai dar. Ai, Jesus. Obrigada, Jonathan. Obrigada, meu anjo, de coração aí, por triplicar minha metinha, tá? Fico muito feliz. Muito grata. Essas estrelinhas vão me ajudar demais a pagar minhas contas, né? Então, ó, um beijo pra você. E muito, muito, muito obrigada pelas estrelas, tá? Vai com Deus lá. Beijo. Obrigada mesmo por ajudar. Ai, ai. Bora, Dione. Lucas Costa, Zé Carlos, Rodrigo Júnior, obrigada por seguir. Oh, chegamos também nas 700 reações, é isso mesmo? Oh, turma boa. Uou, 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 que turma boa. Vamos, gente, que também estamos chegando ao destino daqui a pouco, tá? Bora, João, Arroche. Obrigada mesmo, Marques. Tudo de bom pra você sempre, querido. Beijo. Marcos Silva também chegou. Eita, Marcos. Pera aí. É aqui, errei o caminho. Ó o caminhão ali, parece o caminhão do meia dúzia, né? Aquele ali? Mas o caminhão do meia dúzia não é um Mercedes, não. Não lembro agora. Manuel, tô ótimo, e você, tá bem? Deixa eu vir pra cá. Deixa eu ver aqui. Ô, oh, cuidado. E aí, Gabriel, tá bom? É parecido, né? Mas o dele é um... Daquela outra marca lá, eu acho. Como é o nome daquela marca lá? É... Que ele é meio assim, um caminhão. Ele tem uma... É um... Ai, esqueci o nome da marca, meu. É Renault? Que tem aquele highway, sei lá. É Renault? É, né? Não, vovô não, uai. Eu acho que o dele é Renault, não. Não sei agora. Tô tentando lembrar. Ai, ai. 431 compartilhamento. Tô minha boa. Ô, Zé Carlos, e aí? Bom dia, rapaz. Tá bom? Como é que tu tá? Olha, me diz como é que tu tá. Como é que tu tá? Isso, um Renault. Acho que é, não é, Robin? Você tem certeza também? Não, eu acho, né? Ai, ai. Ih, mas... Ah, não, hoje pode. Já ia falar que não pode fazer barulho, mas até meio-dia pode. Fazer o quê, né? É sobre isso. Você tá bem? Então tá ótimo, né? Tem alguém batendo? Prim, prim, prim. Tá dando pra vocês ouvir? Espero que não, né? Mas a boa chance que vocês estejam ouvindo é grande. Pode vir de maluco e amor. Eu não vou estar nem aí pro povo. Nossa, amor, está complicado. Olha, Luiz! Rubens! E aí, Gil? Bom dia! Tô ótima, Zé, tô ótima! Rubens também tá chegando, deixando um likezão ali pra gente. Sejam bem-vindos, gente. A gente vai chegando aí agora também, seja bem-vindo, viu? Obrigada, Marcos, por seguir, tá? Seja bem-vindo. Deixa eu só colocar aqui, gente, rapidinho. Essa modera. É, Robert, mesmo? Eu não sei bem como é que foi o começo, não, né? Talvez ele nem precisava pedir desculpa, né, o Robert, né?
Tá ouvindo o barulho do martelo? Ah, pois é. Acho que ele nem precisava, né? Também pedir desculpa, não. É que eu não vi o começo da história, né? Mas também não precisava. Mas é, eu nem ligo, não, tá? Oi, Tania, voltou? Foi? Tu viu lá no. Ah, é, gente, eu comprei um boné também que chegou. Vocês querem que eu traga pra mostrar pra vocês? Eu comprei dois boné. É que eu não tinha. Não sei pra que eu comprei, não. Deu vontade, tá baratinho, R$20. Eu comprei. Ah, não vou lá buscar, não, pra mostrar. Não. Vou não. Brincadeira. Mentira. Ai, Jesus, hein. Eu indecisa, não, hein. Eu comprei um boné rosa. Qualquer dia eu venho com ele pra live, aí vocês vão ver. Melhor. Né, Zé? Não sei. Eu comprei um boné rosa e um boné. Uma cor assim. Não sei. Sabe? Tipo um cinza. Um cinza, mais ou menos. E um rosa. Bem bonitinho. O rosa é lindo. Me mandou uma figurinha, é mesmo? Você vê. Eu olho agora, tem problema não? Cadê? Ai, ai, eu tô inhata, tu tá brincando, né, seu engraçado? Vou salvar depois aqui, ó. Ah, esse engraçadinho, eu comprei um boné rosa. Eu acho que é bonito. Só não vou pegar ele agora, na verdade, porque vai bagunçar meu cabelo. Eu mostro lá no grupo. Se vocês quiserem ver, se não quiser, tudo bem, né? É, eu tô inhata. Te vendo, rapaz. Engraçado você, né? Ai, gente. Oi, Domingos. Tudo bem? Chega mais. Lara, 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 lara. Vai mandar lá no grupo? Manda assim. Olha as figurinhas que o Toniato fez, gente. Esse engraçado. Fala, Domingo! Garganta tá seca. Mas garganta está seca. Bora, bora. Thiago Anselmo, um bom dia, tá bom? Vai. Tô ótima, Evelyn. Fácil não. Fácil sim. Qualquer dia eu venho de boné, então. Eu vou usar um boné aqui. Qualquer dia eu trago, tá bom? Não sei quando, eu trago. Ô, gente, vocês esperam só. Eu vou pegar só uma bolachinha aqui que tá batendo aquela fome, sabe? Só um segundinho. Só pegar uma bolacha, já volto. Voltei. Foi rápido, né? Acabou o combustível. Oi, Sué. Sueta. Não sei falar teu nome, não. Tudo bem? Olha. Você
ser sincera com você, enjoar não. Não acho enjoativo. Às vezes eu acho cansativo, sabe? Mas como agora eu diminuí as horas, eu acho bem ótimo, sabe? Antes eu fazia muitas horas, sabe? Tinha que fazer 8 horas só de aerotrack. Aí eu falei, ah não. É, tava me fazendo não aguentar meu jogo, entendeu? Aí eu falei, vou voltar, vou fazer poucas horas, porque eu acho que o importante é fazer com qualidade, né? Não quantidade. Qualidade é mais importante. Então agora que eu faço só 3 horas por dia, é bem de boa, tá? Eu gosto do jogo. Então eu não enjoo dele, não. De jeito nenhum. Tá bom? Armaria, né, Robert? Obrigada pelo coração, viu? Sueta. É assim que fala? Eu tô só comendo a bolacha aqui, gente, porque eu tô com fome. Ah, não me diga. O bolacha é gostosa. Menina, não tem condições, não. Meu querido Raimundo de Natal, Rio Grande do Norte, tudo bem? Por que eu trouxe essas bolachas pra cá, Caterine? Ou é mó gostosa essas bolachas, gente? Deixa eu pegar essa daqui. Pera aí que eu tô comendo, Fleco. Na verdade, Sueta, a minha principal renda é das estrelas, tá? Meu salário vem das estrelinhas que eu ganho, entendeu? Eu também ganho pelo anúncio, entendeu? Mas é isso. Por anúncio que eu ganho, a cada anúncio que aparece pra vocês eu ganho alguns centavos, né? Mas aí o meu dinheirinho sai das estrelas dos meus apoiadores, né? Por isso que meus apoiadores são muito importante, que eles me ajudam bastante aqui nas estrelinhas, entendeu? Quem é assinante, quem é apoiador da Nervosa, quem manda estrela pra Nervosa, ajuda a Nervosinha, entendeu? É isso. Oi, Ricardo, tudo bem? Bom dia, como está? Ô, Robert, me ajuda, Robert. Tem outra aqui também, uma de coco e outra de chocolate, entendeu? Gostosa, meu Deus, eu não vou almoçar não, hein? Desse jeito eu não almoço. Você gosta de bolacha de coco? Essa daqui é gostosa também. Tem de coco. Mas a de chocolate é bem mais gostosa. Eu compro. Beleza, Felícia. Beleza? Tava lá tocando. Então, um dia desse aí. Ô, bolachinha boa. Não é brincadeira, não. Comer só mais uma. Ah.
Gustavo. Tudo ótimo, seus filhos estão bem também? Gustavo Henrique, bom dia. Tudo bem, Renan? Salve quem tá chegando aí, pode vir, gente, pode chegar. Sejam muito bem-vindos, tá? Sinta-se à vontade aqui comigo, tá bom? Pode conversar. Pode falar de onde vocês são. Sinta-se à vontade, tá bom? Se quiser perguntar alguma coisa, pode perguntar, tá bom? Bora que nós temos só mais 8 minutinhos, hein? É bom no frio? É mesmo. Chega de boa. Com ela aqui de trás. Pra não comer mais. Minha câmera tá azul. Gente, aí é melhor agora, hein? Tava azul, né? Ninguém me disse. Salve, Ebert Dias, tudo bem? Bom dia. Graças a Deus, patrão Fagner. La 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 la. Tava ensaiando pra tocar no próximo sábado, dia 12? Próximo sábado já é dia 12? Eita, gente, hein? Passando, viu? Ai, minha nossa. Vai! Quando engancha assim, gente, já era. Vai não! Dia 12. Bora, Ezequiel! Ai, Robert! Nem me lembra. Não aguento não, dá vontade de comer as bolachinhas tudo, cara. É demais isso, né? É que é gostosa, viu? E essa que eu comprei de chocolate é mais gostosa ainda, né? Muito boa mesmo, bolacha. Muito gostosa. Ezequiel, eu nem sei porque que eu compro, né? Porque é perdido, eu compro e como. De uma vez logo, não aguento. Dá vontade de comer de uma vez, entendeu? É isso. Não, melhor, Robert, foi que eu fui comprar um negócio que o Leandro falou, né? Pra comprar, que coloca na vitamina. Aí eu comprei, foi aquele negócio lá, granola, achando que tinha comprado um monte de negócio misturado assim, sabe? Claro que tem mistura, mas... Eu nem... Você acredita que eu não vi aquele nome granola lá em cima? Ah, poxa, chateada. Você comeu um bolo de chocolate inteiro. Tá vendo, Robert? Aí tu fala de mim, né? Acelera mais? Não dá não, é, Bert. Sabe por quê? Essa carga tá muito pesada pra esse caminhãozinho. Aí não dá pra aumentar mais não, tá? Se não fosse, aumentaria sim. Eu gosto muito mesmo de velocidade, mas é isso. Emagrecer mais? Robert. Eu já tô bem sequinha, né? Dia 26 você fica mais novo, Fagner? Eita, nós, hein? Tá chegando então, hein? E aí, vai ter churrasco pra nós, patrão Fagner?
Se tiver churrasco, eu vou, viu? Já me convida logo de hoje. Não perde tempo não, patrão. E aí, John, fala tu? Ai, já quase tem mais bochecha, né, Robert? Ô, Robert, eu tava olhando umas fotos minhas aqui, nossa. Você viu a foto que eu postei lá no Insta? De um ano atrás? Você viu como eu tava diferente, Robert? De hoje? Você olhou, você viu lá no Insta? Pra quem, gente, quem quiser me ver como eu era um ano atrás, confere lá no meu Insta, tá? Felícia Fink com 2K. Eu postei lá nos stories uma foto minha de um ano atrás. Vocês vão perceber uma diferença grande, tá? Quem quiser ir lá conferir, Felícia Fink, tem uma foto minha de um ano atrás que eu postei. Eita, vai ter música ao vivo? Você vai cantar, tocar, tudo? Ihu! Tocar, né, Pagner? Mas tu também canta, não canta? Oi, Reinaldo, tudo bem? Bom dia, Orlando, meu querido, bom dia pra você. Bora, que é sabadão. Oi, oi, Cleven. Cleven? Perdão. Perdão, Kelvin. Desculpa, nossa, eu falei que eu não tô diferente. É mesmo? É mesmo? Fica bom também? Ai, então, que bom, né? Porque eu olhei assim igual. Fagner, obrigada pelo likezão, patrão. Valeu mesmo, é nóis. Ah, é? Achei que você também cantava assim. Entendi. Nossa, Robert, que isso? Eu tô bem, Irlanda, e você, meu bem? A nervosa tá feliz. Tô feliz, sorrindo à toa, alegre, minha mãe tá bem, meu pai, minha família. As pessoas aos meus lados, as pessoas continuam ao meu lado, sabe? Eu tô feliz, tô com saúde, entendeu? Fazendo minhas livezinhas aqui, que é meu trabalho, também é o que eu mais gosto de fazer. Então tô ótima, tô grata. É isso. Feliz, né? Feliz com a plataforma. Feliz com tudo. Bora pra frente. Simbora, gente! Vou começar a marcar a bolacha. É a última, eu juro. Porque aí a gente vai ter que entregar. Oi, N Guedes, tudo bem? Ih, parou. Será que vai, gente? Será que sobe? Tá difícil, hein? Bom, gente, vamos estar chegando aqui já, tá? A nossa entrega de hoje aí foi uma entrega, tá sendo uma entrega de pneus de caminhão de mineração, tá, gente? A nossa entrega é ali, ó, aquela fazenda. Estamos chegando lá agora. Vamos com a gente? Bora acompanhar até lá? Simbora! É isso mesmo, Fagner. Isso mesmo, Patrão. Bora ali, gente. Vou mostrar pra vocês a fazenda. Pera aí. Aqui em cima já dá pra ver, ó. Ó lá. Aqui estamos chegando agora, gente, na Fazenda Rodô Brasil pra deixar essa carga gigante de pneus. Caminhãozinho aguentou, mas sofreu bastante. Bem aqui, ó. Bora, bora, bora entregar lá embaixo. Eita, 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 corre não. Ai, Jesus, cuidado, senão vai cair num buraco desse aí, rapaz. E aí vai ser um pneu pra cada lado. Ainda bem que tem um monte de cinta aí de massa segurando, né? O gás, o combustível aí do nosso caminhão também tá no final, tá acabando. Mas foi o tanto certinho pra chegar aqui na Fazenda do Brasil. Aí, ó, vou deixar ali em cima, tá? Tem uma plataforma ali que a gente deixa a nossa carga. E o pessoal vem... Bora, arte. Beleza? Pronto. Chegando, gente. Bora passar aqui com essa carga? E aí, passa ou não passa? Passa ou não passa, gente? Passou! Simbora. Aqui, ó.
Não. Não, Arte. É o jogo? Pronto, deixamos aqui nessa. Nessa plataforma aqui que o pessoal vem descarregar, beleza? Essa foi a nossa entrega aí de hoje. Vou mostrar todinho pra vocês. Pneu de caminhão de mineração. Foi isso. Obrigada, gente. Cadeirinha, deixa o clipe pra nós aí, tá? Nesse final. A partir das 3 horas. É um jogo, Arte. Isso mesmo, é um jogo. Não é... É porque ele é bem realista, né? Também acho, viu? Mas é um jogo, tá? O nome do jogo, Arte, é Euro Truck Simulator 2. É um jogo que eu tô simulando, entendeu? Mas é um jogo. Marca pra mim 3 horas lá, Caterina. Aí coloca lá. Entrega. Gente, por hoje é só. Muito obrigada pelas 3 horas aqui comigo. Vocês vieram aqui. Desculpa. Muito obrigada pela presença de cada um de vocês, tá bom? Jesus, hein? Obrigada, Caterine, pela sua presença. Um beijo. Obrigada, Robert. Obrigada, Robert. Obrigada, Thaís, que veio aqui. Obrigada a Monique, né? O Dione ficou aqui com a gente também. O Fagner, o Jonathan Marques, que super me ajudou também aqui. Muito obrigada ao Jonathan. Todo mundo, né, que veio aqui. Quem mais que veio aqui hoje mais cedo? O Ricardo também, o Lucas Stefano, né? O Ricardo, o outro, o Ricardinho e o Ricardão, que vieram os dois aqui. Elton, não era hoje o aniversário, Elton? Perguntei se você não falou, enfim. Se for, feliz aniversário, né? Mas eu acho que foi ontem, né? Não lembro. Gente, grande beijo! Espero que vocês tenham uma ótima... Hoje é sábado. Espero que vocês tenham um ótimo sábado, um ótimo domingo, um bom final de semana. Amanhã estarei de volta aqui com vocês a partir das 8 horas novamente, tá? Todos os dias esse mesmo horário. Se você quiser continuar me acompanhando, não esquece de clicar aí na tela e ativar o sininho e seguir, tá? Que aí vocês vão me ver aqui de novo amanhã pela manhã, tá bom? Então, ó, grande beijo. Lembrando que todo dia eu vim com um caminhão diferente, uma carga diferente, tudo diferente, tá bom? Só é o mesmo jogo. Gente, beijo. Elton, então, meu querido, feliz aniversário pra você. Eu perguntei mais cedo, você não respondeu. Mas feliz aniversário pra você, Elton, tudo de bom. Muito obrigada pelo carinho aqui, tá? Que seja um dia abençoado pra você. E, gente, é sempre uma honra estar aqui com vocês, tá bom? Beijo, fui. Tchau, gente! Ótimo final de semana pra vocês, até amanhã, hein?